o juiz vai dar pênalti para o Correia. No Facebook, ok, Léo Marques. Na rádio, aguardando o ok lá de Celso Broda. Que... deu a vista para ele lá, ele disse que estava no aguardo, mas ele não respondeu. Se quiser dar uma boa noite para o Facebook, depois eu a rádio. Tá. Está no ar já. Está no ar. Então tá. Boa noite, Viamão, Alvorada, Cachoeirinha, Gravataí. Boa noite, Rio Grande do Sul, Brasil. Boa noite a todos que nos ouvem pelas ondas da Rádio Santa Isabel FM. E boa noite especial aos nossos retransmissores, a rádio, a Rede Latina Sat FM, espalhada pelo Brasil de Norte a Sul, aí várias cidades nos acompanhando, que coisa bem boa. Hoje, infelizmente, deixamos de contar com a Rádio Jovem Music. A Rádio Jovem Music fechou suas portas, infelizmente. E estamos torcendo aí para que Samuel Crispim retorne e ativa com a Rádio Jovem Music para continuarmos essa parceria aí. É uma pena a gente ver uma rádio, mesmo que seja uma rádio web, fechando. É muito triste a gente ver isso. E agora as coisas estão aí se encaminhando com essa notícia aí do Congresso, de cobrarem as transmissões radiofônicas dos jogos. Estamos encaminhando aí para encerrar as atividades, várias rádios pequenas aí, por esse Brasil afora, o que é uma pena muito grande, muito grande. É só os grandes que vão ter condições de transmitir os jogos, aí tem que pagar para transmitir. Então, espero que isso aí não passe no Senado, né? Que eles não aprovem isso, porque realmente é um problema seríssimo para as rádios pequenas aí se manter. Mas ainda temos aí a Rádio Jovem Mil, a Nova Viamão Web, com o nosso parceiro Luiz Wagner Machado também retransmitindo o nosso programa, e toda a rede Latina Sat, que cada semana cresce mais um pouco. Então, vamos contar com isso. 19 horas 38 minutos, nós estamos aí com mais um Papo de Boteco na vida de todos nós, dia 24 de julho de 2022. E por falar em Rede Latina Sat, Valério, só mais um comentário aí de abertura. Semana passada, o pessoal da Rede Latina Sat lá nos colocou os pontos de audiência da Rede Latina Sat. O programa Papo de Boteco está ali em segundo lugar na audiência, né? E lá em cima na pontuação. Coisa bem boa. Saiu gol de quem lá no... saiu gol do Corinthians empatando o jogo lá contra o Atlético Mineiro. E o Yuri Alberto estava jogando e saiu, foi substituído, e também está jogando aí o nosso, que era nosso zagueiro aí, emprestado pelo Corinthians, o Bruno Mendes também está jogando lá. Saudade do Bruno Mendes. Mas então é isso, nós estamos aí com uma audiência muito boa na Rede Latina Sat, o que nos envaidece, nos alegra por demais. Programa Papo de Boteco é o segundo colocado no horário, no domingo, na Rede Latina Sat. Que é bom, o Sejano chegou a tempo de ouvir isso aí também. Muito bom para nós.
Valério Santa Helena Cordeiro, teu boa noite, por favor. Tá certo, Léo. Boa noite. Boa noite, Sejanes. Boa noite, Celso, que está lá no técnico, né? E a gente viu nós aí de estar com a rede latina, que está aqui espalhada pelo Brasil, uma rede que cresce cada dia, né? Cada dia a gente vê que está incorporando novas rádios ali para formar essa rede. Também é uma. Junto ali no Corinthians, nós temos o nosso ex-goleiro Carlos Miguel. Não entendi. O Carlos Miguel, né, nosso ex-goleiro, também faz parte ali do Corinthians. Ah, né? Tá. Agora melhorou o teu som. Também. É, eu vou tentar dar uma puxada mais aqui no Não, no agora melhorou. Pra cima aqui. Se ficar assim, talvez... Na realidade, o que está acontecendo? Ele está fugindo, eu não sei se é só para mim ou o Sejane está sentindo isso também. Também, meu presidente. Teu som está fugindo, tu começa a falar e ele vai fugindo e fica inaudível às vezes. Assim. Vai baixando. Talvez seja realmente um problema na internet ainda. Vamos torcer que melhore. Agora está ótimo. Tá, vamos torcer que melhore aí, vamos lá. Então, realmente, né, uma alegria aí nessa pontuação nos domingos, ficar em segundo lugar no domingo, né, durante a medição total aí da pontuação da competição. E a gente, outro dia, também estava olhando aí o que está sempre sendo colocado ali, informações, né, da direção da Rede Latina Sat, e o programa ouvido, o programa não, a rede, né, ouvida em vários países, né, vários países que recebem aí o sinal da Rede Latina Sat, principalmente Canadá, eu percebi ali, né. Então, além, né, então além aqui dos nossos tradicionais ouvintes da Rádio Santa Isabel de outros países, né, como Paraguai, Uruguai, Equador, Espanha, Estados Unidos, né? Argentina, também temos aí ouvintes no exterior da Rede LatinaSat. Então, uma alegria imensa aí estar falando para o mundo afora pela Rede LatinaSat, parceria com a Rádio Santa Isabel. E parabéns, né, às direções aí das emissoras que formaram essa parceria aí que só deu certo mesmo. Agradecendo também lá o Celso Broda, né, dizendo que tá bom o som para ele lá, então alguma coisa no plug, ele disse que poderia ser, não sei como é que tá o som agora. Não, agora tá bom. Tá bom? É. Então talvez tenha sido algum problema. E vamos falar muito aí sobre séries A, B, C, D e acho que Copa do Brasil, né, Libertadores Sul-Americana fica lá para outra semana. E tivemos também ontem o Grenal Sub-20, aí pelo Campeonato Brasileiro Sub-20, um jogo ali em Eldorado. Se der um tempinho, se der uma brecha aí, a gente pode falar. Certamente o Alex Melo também vai mandar os seus recados, porque teve Fórmula 1 essa semana e estamos aí no aguardo, então, da participação do Alex Melo. Pênalti para o Corinthians. Mais um pênalti para o Corinthians. Yeah. E manda a informação aqui o Luiz Wagner Machado, dizendo queremos participar ao vivo. Vamos tentar, Luiz, porque a minha internet hoje não está ajudando muito aqui, tá? Eu vou fazer o possível aqui para tentar te colocar, tá? É isso, vamos fazer o possível aí. Participação do Luiz Wagner Machado. Tá? Mas é isso aí, então. E lembrando que domingo que vem é o último programa do mês de julho, né? Já vamos encerrar o mês de julho, aí, semana que vem. Olha só que loucura. O último programa no último mês, no último dia do mês de julho. Tá certo. E tem eu vou pedir licença para o Sejane antes, boa noite dele, porque eu acho que tem um ouvinte novo, não lembro pelo menos aqui. Dessa participação, então vou pedir licença para o Sejanes para colocar esse recado do ouvinte aqui primeiro. Aqui. Vamos ver lá. Se...
o Roberto André Vicente Rodrigues. Boa noite. Grande abraço, mestre Roberto André. Que legal. Seja bem-vindo aí no, na família Papo de Boteco. Coisa bem boa. E manda dizer aí se é gremista ou colorado, né? Ou torce para que time? Isso. Ou para outro time, né? É, de preferência que seja vermelho. Né? Então tá. Sejanes, 2-1 para o Corinthians, então. Sejanes, tem uma boa noite. 2-1. Boa noite, Valério. Boa noite, meu presidente. Boa noite a todos os nossos ouvintes. Eu entrei um pouquinho atrasada porque eu estava compartilhando o programa Papo de Boteco. Então, dando uma saudação para todos que assistem o nosso programa. Eu, essa semana eu passei meio ruim do nervo ciático. Estou me recuperando, mas não desejo para ninguém. Que dor, mas vamos em frente. Então temos muitas notícias, né? Hoje foi horrível. Horrível entre aspas, mas vamos lá. Vamos lá pela série... Pela série D, então, né, meu presidente? O ciático... Dá licença um pouquinho. O Valério, tu estás com um pouquinho de ruído. Tá. Mas aí, dando para te escutar o ruído... Realmente está, tem razão. Sejanes, ainda bem que o ciático não atinge a língua, né? Então pode participar aqui do programa. Mas a dor é terrível. Eu sei, eu já tive. Ainda tenho de vez em quando dor no ciático, Já tomei injeção, tudo, mas terça eu tenho que ir no médico de novo. É coisa de velho, não adianta. É a idade. Não escapamos disso, não adianta. Isso. Mas só uma pergunta para os senhores. Vai melhorar. Aonde é que estão os gremistas, hein? Nós perdemos e estamos aí. E os gremistas vencedores? Um estava na Guete aí comemorando a vitória do Palmeiras. Eu vi. Ele está lá na Guete. Está lá todo de azul, preto e branco, garanto. Barbaridade. Não, até hoje, isso, hein? Hoje, no jogo Inter e Palmeiras... filmaram um gremista sentado na arquibancada lá. Não sei se vocês viram. Até lá eles vão secar o nosso time. Exatamente. Deus o livre. Bueno, mas aonde o Inter estiver, vai ter um gremista, não adianta. É verdade. É que a secação é muito grande, meu presidente. É verdade. Gente, vamos começar assim com a Série D, que tem boas notícias para nós gaúchos, né? Vamos lá na primeira rodada da segunda fase, teve lá Juventude Samas 0, Amazonas 0, na primeira fase, né? O jogo de ida. Souza 0, Lagarto 1, São Raimundo, Amazonas 2, Tocantinópolis 2, Santa Cruz 0, Retrô 0, São Raimundo 0, Motoclube 0, Jacuipense 0, América do Rio Grande do Norte 1, Pacajus 1, Rio Branco 1, Afogados 1, Asa 2, Nova Venécia 3, Brasiliense 1. Acho que o único time... teve mais. Pouquíssimos times ganharam como mandante nesse jogo de ida. Agora, pênalti para o Atlético, o juiz não deu. Oh, coisa triste. E aqui começa Nova Venécia. Portuguesa 0, Aimoré 1, fora de casa, que baita notícia. Costa Rica 0, Bahia de Feira 0, Azures 1, São Bernardo 1,
Real Noroeste 5, Anápolis 2, Oeste 1, Caxias 1, também uma boa notícia, Operário de Várzea Grande 0, Pouso Alegre 0 e Cascavel 0, Paraná 0. Então, desses todos aí, só dois clubes ganharam como mandante em casa e teve um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 empates. 10 empates. Tá vendo? E os visitantes, então, um, dois, três, quatro. Quatro visitantes ganharam, entre eles o Aimoré. Que loucura, hein? Quantidade de empates nessa primeira rodada aí, né? Mostra o equilíbrio, né? Na Série D, a Série D está bem equilibrada. Aqueles times que passaram aí realmente farão disputas. Eu acho que não teve nenhum resultado assim de goleada também, né, Léo? Não, teve um só. Teve só o Real Noroeste. Real Noroeste 5 e o Anápolis 2. E teve também o Nova Venécia 3, Brasiliense 1. O resto, 2-1 e 1-0 as vitórias. É, então o resto tudo ainda está indefinido, né? Tem vantagem, mas nada definido ainda. E o Aimoré, que abre o olho, né? Que não sente em cima desse resultado. A gente já viu várias vezes times que vencem fora de casa, depois em casa se sentam em cima do resultado, botam o regulamento debaixo do braço e acaba tomando aí ou 1-0 e vai para os pênaltis. E eu tenho uma tese que o visitante sempre se dá melhor nos pênaltis. É, não sei porquê, mas tenho essa tese. Parece que a pressão cai mais em cima do time da casa, né? A torcida fica mais em cima, o estado psicológico do jogador do time da casa, ele fica mais aflorado pela presença, né, da torcida. Então cuidado, Aimoré, aí de não ir para pênaltis, não cair em armadilhas. Da Portuguesa do Rio tem um time muito bom, né, um time lá da Ilha do Governador. E o Caxias já é um time mais experiente, né, já participou de várias vezes Série D, Série C, já teve até em Série A, né, o Caxias num passado mais distante. Então ele já tem um pouco mais de experiência. E esse empate foi bom, porque aí o Caxias vem para cá não podendo empatar. Ele vai ter que agredir. E aí eu acho que fica melhor o time daqui da Serra tendo que atacar. Eu creio que vai se dar bem e vai passar de fase. O Aimoré se cuide e o Caxias que consiga fazer o seu resultado. Perfeito. Eu concordo plenamente. E no mais ali os times são, não tem essa, o Santa Cruz, eu não sei como é que me perdi aí no resultado, estava tentando ajustar. Empatou em casa com o Retrô 0-0. Pois é. O Santa Cruz é outro time que eu gostaria de passar. Perfeito. Então tá, vamos para a Série C. Recadinho aí, ô Léo Marques. Pode ir. O nosso parceiro de sempre. Boa noite a todos da bancada. Muito decepcionado com o Grêmio. Começando no meio da semana contra o Brusque. E depois, sábado, agora, definitivamente, o Roger não é treinador. E o co-irmão está jogando bem, mas sem sorte. Um bom programa. É, eu concordo em parte. E olha aqui, rapaz, hoje aqui. E hoje comigo, meu filho Edmar, que está de folga na Wish, só na escuta. Grande abraço ao Edmar aí. Muito bem. Nós vamos ter que fazer aquela visita lá na Wish, hein? Tiveram 800, galera. Mas um desconto especial, acho que sai lá, né? Desconto, ou exatamente. De chope, alguma coisa vai sair lá. Para, né, receber os colorados lá, né? É claro. É, o Edson é gremista, mas inclusive é dia campo, viu? Estava no estádio lá, na arena, né? O Edson está sempre lá, bate foto, posta nas redes sociais, é gremista daqueles. Atuantes. Militante, isso mesmo, ou seja,
Grande abraço aí, Edson. E embora o Edson pense, né, e diga que o Roger não é treinador, acho que o Roger faz um bom trabalho no Grêmio, tá ainda moldando a equipe, né? E para o papel que ele foi contratado, ele está cumprindo. Já é vice-líder. Quando ele iniciou o trabalho aqui no Grêmio, todo mundo achava que o Grêmio ia ser campeão com o pé nas costas, Série B não é assim. Depois nós vamos falar sobre isso aí, Edson. Perfeito. Então, tá, deixa eu atualizar aqui. Eu só quero dizer que depois nós vamos falar sobre isso, é claro que eu discordo em parte com o Edson, quando ele disse que o co-irmão está jogando bem e está sem sorte. Hoje nós vamos Não é falar só depois, sorte, né? mas não é sem sorte. E hoje nós tivemos sorte. Duas bolas no travessão. Claro que nós metemos uma, mas levamos duas bolas no travessão, praticamente uma atrás da outra. Não, e sorte de ter o VAR que anulou um gol do Palmeiras no primeiro tempo. Mas estava impedido, né? Sim, mas isso não existe o VAR, Sejanes. Eu não sei. Se não existisse o VAR, o bandeirinha não deu. Pois é. Mesmo com o VAR, eu, não, eu ainda acho que não estava impedido. Mas se olhar a linha vermelha, eu acho que tinha um detalhe pequeno do atacante do Palmeiras. Mas aonde colocar a linha vermelha? Esse é o meu questionamento. Sejanes, mesmo assim, né, se estava ou não estava, a sorte do Inter que teve o VAR para revisar. Sim. Se o Palmeiras faz 2-0 ali, aí era. Eu não sei se não ia ser uma goleada muito vexatória. Porque daí, quando viram. Hã? Desandava a maionese. Exato. E aí, como virou o primeiro tempo só 1-0, o segundo tempo veio com aquele ímpeto assim: não, mas para um pouquinho, dá para nós fazer um pouquinho mais, né? Mas se vira o primeiro tempo 2-3-4, não sei. Aí não buscava. Aí não buscava. Então, um pouquinho de sorte. Mas... E eu acho que nem do Suléo aí, não é só sorte, né? Que a gente não teve hoje. A gente não teve também uma noite iluminada, uma tarde iluminada do treinador Mano Menezes. Exatamente. Concordo plenamente. Eu acho que ele cometeu uma gafe muito grande. Mas segura a audiência aí, seja. Não? Só para complementar. Sim. Não, o que eu quero dizer é que vamos manter a audiência ativa aí para a gente falar depois. Série C do Campeonato Brasileiro, 16ª rodada, teve... No sábado, São José 2, Botafogo de São Paulo 1, Atlético do Acre 3, Manaus 1, ABC 2, Floresta 1, Altos 1, Campinense 0, Ferroviária 0, Vitória 0, Botafogo 0, Remo 0. Agora às 8 da noite, aí, falta um minuto para começar. Brasil de Pelotas e Aparecidense em casa. Amanhã tem Paysandu e Figueirense, Mirassol e Confiança. Estamos aí, por enquanto, Mirassol em primeiro com 29, segundo ABC com 27, terceiro Paysandu 26, quarto Botafogo da Paraíba 26, quinto Figueirense 25, sexto, Volta Redonda, 23. Sétimo, Botafogo, 23. E oitavo, São José, 23. São José, então, com essa vitória, voltou ao G8, que na Série C são 8 que se classificam. Mas o Aparecidense joga contra o Brasil de Pelotas amanhã. Vencendo... Não, hoje.
Não, hoje às 8 da noite, Léo. Perdão, ele joga hoje, amanhã é outros dois jogos. Hoje, eu até tinha comentado que faltava 1 minuto para começar. Tem 3 jogos amanhã. Então, o Aparecidense, se ganhar, já tira o São José de novo da zona de classificação. Se E se o empatar. Brasil ganhar, presidente? Não, aí o Aparecidense fica 1 ponto atrás. Nós já vamos chegar lá na zona do rebaixamento lá. Depois vem Remo com 22, Altos, o Vitória 22, Altos 21, Manaus 21, Ipiranga de Erechim que joga amanhã às 8h30, é a segunda, fora de casa contra o Volta Redonda. Com 19, pode chegar a 21, a 22, não chegaria na zona de classificação, né? Mas Mas ficaria um chegar, ponto. ficaria lá perto. Confiança tem 17, também tem um jogo a menos, mas não preocupa. Ferroviário, 16. Floresta, 16 é o primeiro a entrar na zona de rebaixamento. O Atlético do Ceará, 16, o Campinense, 15, e o Brasil de Pelotas tem 14. O Brasil de Pelotas ganhando hoje, ou seja, antes, pela Sim. primeira vez, sai da zona de rebaixamento. Ele Pô, que legal. vai a 17 pontos e Aí. deixa para trás Ferroviário, Floresta, Atlético Goianiense e Campinense. Então, Olha o tá. trabalho, olha o trabalho que esse treinador do Grêmio, esse treinador, né, que era do Júnior, está fazendo no Brasil de Pelotas, É hein? o Thiago, né? É. Mas que legal. Thiago É. Gomes, né? Isso, Thiago. É que Ah, os muito. resultados também têm ajudado, né, Léo? Sim, é que junta o útil ao agradável, né? É, não pode. O Brasil fez força para cair, né? Agora que ele está fazendo uma reaçãozinha aí, mas É, fez ele está força. equilibrando. É verdade. Agora vamos ver hoje. Está jogando em casa, começou o jogo lá. Está Começou jogando em já, né? casa. Já. A gente vai acompanhar aqui, mas agora tem que ir, né? Pelo amor de Deus. Tem que É, dar um jeito. tem que fazer o papel. E o Brasil fez uma grande mobilização, inclusive ontem, o Léo Max, o treinador Thiago Gomes pediu para a direção abrir os portões à tarde para o treino do Brasil de Pelotas, para ter esse envolvimento, né, com a torcida, esse chamamento. Deve estar a casa cheia lá, não sei, não tenho ideia Deve de estar, deve estar. público, mas deve estar casa cheia, porque a torcida lá, ela é, mesmo nas horas ruins, a torcida lá participa, né? A torcida é muito assim, eles batem, eles levam aqueles tambores, aquelas. Então é uma torcida muito forte, muito aguerrida mesmo. E eles dão muita força também para os jogadores, né? Psicologicamente, né? Numa troca. Aí, ô Sejanes, Oi. para ti aí o recado. Oba! Ah, o Martinez é da grande Sejanes. Um grande abraço do pai. Ah, o paisano. Esse aí é um amigo meu lá de Cidreira. Ele tem uma rádio web lá em Cidreira. Isso, Olha só, que legal. é Rádio MDF. Se não me falha, é Martinez. Não me recordo o nome dos outros dois. É três, né? Sim. Inclusive, até já me convidou para mim participar de um programa lá. Mas aí, quando eu for, eu vou ter que tomar um cafezinho lá no nosso filósofo, presidente, e É, Valério. não, mas é, vai, mas não, mas já avisa que tu tem contrato com a Santa Isabel, né? Com certeza, com certeza. É, E mas ele já, falou ali tá vendo um. só? Eu compartilhei. Já tem um retorninho aí. É. Então é legal, é isso aí. Um abraço, Martinez.
E ele fala ali um grande abraço ao Paisanos, né? Isso é, ele faz. Eu fazia um programa gaúcho com ele, Terra Gaúcha, quando eu tinha a casa lá. Então é um grande parceiro, gente fina, gente boa. E Paisano é uma música muito bacana do Criolo dos Pampas, né? Não sei É, se você tem. conhece, né, a música do Criolo dos Pampas. Exatamente, exatamente. Mas é isso aí, gente finíssima. O Edson Terterola nos rebate aqui. Mas, Valério, o problema é que os outros times são muito ruins. Por exemplo, contra a Ponte em casa, eles tiveram mais posse de bola, só não empataram porque são ruins. E o Roger mexeu mal. É, de fato, né? De fato, eu acho que é inquestionável assim que o Grêmio era para estar produzindo mais. Mas tá ali, né? Também ali da Santa Isabel, Léo. Boa noite, Léo e Valério e amigos. Ótimo programa para vocês. Muito obrigado a Rizinha Lopes, nossa Valeu. ouvinte de muito tempo aqui no Papo de Boteca. Eu me lembro que ela ganhou. O que foi que eu fui entregar para ela lá? Eu acho que um CD. Acho que um CD da Jéssica Bueno. Não, não, foi aquela vez que nós tivemos a promoção daqueles biscoitos. E ela ganhou uma caixa, uma cesta dos biscoitos, aqueles que nós fizemos propaganda aqui um bom tempo na Rádio Santa Isabel. Grande abraço, até, nos acompanhe aí. Alex Então Melo é manda aqui, isso, ó. o Alex manda aqui, boa noite, meus amigos, um bom programa a todos. E ele já traz a Fórmula 1, em seguidinha a gente coloca, né? Seguidinha. Também Tiver aqui Copa. conosco hoje, fazia tempo, mas muito tempo mesmo, que não participava aqui com a gente, mandando aqui o seu boa noite, a Cedeni Feijó. Olha aí, é Então, tá legal. verdade. Valeu, obrigado a CDN aí por estar conosco aí. Já fazia tempo, né, que a CDN não participava aqui do Papo de Boteco. Antes Então ela é pedia isso. música, né, Léo? Como é que é? Não, no tempo que pedia música, né? Ah, é verdade, o tempo que nós podíamos botar música. Brasil de Pelotas, em cima do Aparecidense, aí nos 6 minutos do primeiro tempo. Olha aí, coisa bem Não, demora, já vem um golzinho aí, para animar boa. Tomara. mais a torcida lá do Brasil. Tomara, senhor, tomara, estou É, acompanhando. tomara. Então tá. Até vou ver se não está passando em algum canal de TV aí, qual é que poderia Não. passar? Ah, pô, no pay-per-view, eu acho, presidente. Não, não, Eu vou. a série C é só naquele canal fechado, lá naqueles canal de streaming. Ah, lá do Atlético Paranaense, né? É, Não, do não é o Atlético, não. do Atlético, mas é um outro canal fechado, é não sei o que Sim, TV. é, eu tenho as séries, toda a série ali. É. Eu tenho também, eu vou dar uma olhada aqui se eu consigo acompanhar. Mas É, vamos. é que eu estou com a TV desligada, eu desliguei. Não, não tem problema. Tchê, a Copa do Brasil retorna esta semana. Isso. É quarta-feira, né? Com os jogos de ida, tem quarta e quinta-feira. Grandes Quarta jogos, né? e quinta. Hã? Grandes Quarta e jogos. quinta. É, grandes jogos. Quarta-feira, então, tem Atlético Goianiense e Corinthians, e Flamengo e Atlético Paranaense. Esse aí é um Daqui. grande jogo, né? Porque já foi jogo até de final, eu acho, né? Não, não, Já. não foi jogo de. Foi jogo da Supercopa, eu acho, né? Não é isso? Não sei, não me lembro. É porque o Atlético Paranaense ganhou a Copa do Brasil e o Flamengo tinha ganho o Campeonato Brasileiro. Então teve aquela Supercopa do Brasil. Inclusive, Valério, presidente, pode ser que vocês me dirimem uma dúvida. O Pégulo, será que joga com já liberado já contra o Corinthians?
O Atlético Goianense? Eu não sei se ele está Como? inscrito na Copa do Brasil, né? Não sei se pode Pois ser é. nesse momento, assim. Eu sei que no brasileiro vai ser incluído. Quem? Peglo. Isso é o Pego. Foi emprestado, né? É, Isso. ele até pode jogar porque ele não jogou Copa do Brasil por nenhum time. Exatamente, ele estava lá em Portugal. É, É. então eu não sei é sobre se ainda daria tempo para escrevê-lo. É, Essa aí eu para já liberar ele, né? É. Bom, e na quinta-feira, então, tem Fortaleza e Fluminense e São Paulo e América Mineiro. Então, retorna aí a Copa do Brasil, agora, nesta semana, os jogos de ida. Bueno, tu passa a. Eu vou dar o meu palpite aqui, tá? Eu acho que o Fluminense é candidatíssimo a essa Copa do Brasil. Olha, o Diniz Eu tá fazendo um trabalho. não gosto muito do Diniz, tá? Acho que não os times do Diniz, eu não gosto dele, né? Sim. Assim, ele reclama demais do É, juiz, ele é. ele briga com o adversário, as entrevistas dele são atrevidas, né? Eu não gosto do perfil do Diniz, mas ele está fazendo um trabalho muito bom no Fluminense, e É. aí a gente também não pode deixar o preconceito aí de não gostar da pessoa, Exato. criticar o trabalho, né? Então. Exatamente. Não, e ele, aquela vez lá contra o Diego Aguirre, ele foi muito deselegante com o Diego Aguirre. É. Quando o Não. Inter meteu uma goleada neles lá, né? Isso. Ah, eu estou aqui com metendo o dedo no teclado errado e não ia. Eu digo, mas como que não vai? O Walter não chegou ainda, Léo Max. É, a dona Renita. Mas já Buenas noches. Buenas, dona Renita. Lá da Colônia Alborada. isso, ela e o seu Hilário lá, que é colorado, né? Isso, que é colorado. Hoje sofreu um pouquinho. Grande abraço a todos lá. Vou na Sofremos Fórmula com. 1? Ah, Quer que eu vá na Fórmula 1 enquanto tu atualiza aí? que eu vou lá botar um remedinho nas Aqui, narinas ó. Só escuta essa aqui, ó. Alex, só escuta essa aqui. O Alex Melo dizendo aqui, ó. O Peglo jogou hoje contra o América Mineiro. Ah, então tá liberado. Então tá liberado. Como é que foi o jogo, Valé? Quando chegar a Série A, o Léo Ah, bom, Marques tá, vai não. te dizer. Vamos segurar a audiência. Vamos segurar. Aberto aqui, aí, seria. Vamos segurar a audiência. O Alex está em cima, é brincadeira. Mas a É, pergunta Fórmula dele já 1, é Fórmula 1. Copa do Brasil, se ele vai poder jogar. Hoje Mas se ele tivemos. já veio aí, gurizão. Tá certo. E hoje Feito. temos o Grande Prêmio da França. E o vencedor foi Max Verstappen, piloto da Red Bull. Verstappen Oh, é o Verstappen. líder do campeonato com 233 pontos. A Fórmula 1 Mas volta. está merecendo, né, Valério? A Fórmula 1 volta no próximo domingo, dia 31, quando teremos o Grande Prêmio da Hungria. Muito obrigado. Nós é que agradecemos ao Alex Um aí pela. abraço, Alex. Grande abraço. É, eu não acompanho muito a Fórmula 1, É, viu, eu Sérgio? não assisti esse fim de semana. Mas eu até dei assim, eu tava passando ali pela Bandeirantes e aí tava dando a Fórmula 1, eu parei um pouquinho, tava bem no momento de disputa entre o terceiro e quarto lugar ali. O primeiro e o Sim. segundo estavam disparados, né? Mas o terceiro e quarto estavam numa disputa muito interessante ali, um passa passa, um passa, o outro volta e passa por cima da chicane lá Ah, é, né? e aí no fim quem passou parece que entrou no box. Foi uma corrida ali que o terceiro e quarto lugar teve uma disputa bem interessante. O primeiro e segundo eu não sei, não vi, né? E depois lá uma disputa entre o décimo e o décimo primeiro, que eram dois pilotos da mesma equipe,
E um dos pilotos era filho do dono da equipe. Olha só que interessante, né? Eu não sei qual é o nome da escuderia, não manjo muito, né? Mas era uma escuderia verde, o carro verde. E o que não era o filho do dono estava em décimo e o filho do dono estava em 11º, né? E Deixa eu passar. eles estavam naquele pega. Não deixou passar. Aí o que eu ia dizer? Ele não deixou passar e Pô, que legal. eu não sei se o dono da equipe vai renovar com o cara, porque ele não deixou o filho dele passar. Não sei, o Alex Exatamente. Mello, me esclarece a situação aí, Alex Mello, que o cara não deixou. Mas se eu sou o piloto, né? Se eu sou o piloto e o filho do dono tá correndo atrás de mim ali, mas Vai pode passar, embora, meu. olha, eu faço assim, ó, passa, passa logo. É fazer que o exemplo, viu, Valério? Já que tu estás falando, é que nem o Rubinho. Pô, o Rubinho em primeiro lugar, aí a equipe, não, deixa o cara passar. Pô, pelo amor de Deus. Ah, mas Essa é o a Rubinho verdade. está ali para ganhar dinheiro, né? O Rubinho não Exato, é. Não para ganhar adianta. dinheiro. É isso aí. Não, ele sabia que não ia ser campeão. Ele nunca foi um piloto assim top mesmo, né? É, Pra de campeão. vanguarda, né? Então ele estava ali para fazer aquele papel É, mesmo, fazer né? números. Fazer número, né? Mas hoje eu Ah, achei Valério, engraçado que o tu filho sabes, do Valério. dono, o cara não deixou. Nossa, hoje terminou automaticamente a 19ª rodada, né? Verdade, Não é isso? é o momento da gente poder trocar aqueles que a gente quer. Exatamente, Valério. Olha, Vamos e o esperar o Walter primeiro que entrar está aí? aqui é o teu nome. Tá, mas vamos Tu esperar o Walter. colocou, que sobe, tu colocou Bahia, Vasco, Guarani e o Operário de Ponta Grossa. Tá, mas eu posso trocar dois, né? É, pode trocar dois. Posso trocar dois, é o Pode que diz trocar o dois. regulamento, né? Exatamente. Que diz o artigo 18, né? Parece que é, não me recordo. Mas não quer esperar o Walter aí entrar para a gente fazer isso? Exatamente, é que eu tenho que arrumar aqui uma folha, Deixar o Léo porque voltar aí. tá meio confusão Tá, aqui mas a minha então folha. por enquanto eu tô com 50%, então. Tá com 50%. Olha aí. Olha, Como é que tá? eu estou 50% também, Cruzeiro e Bahia. Eu Uhum. coloquei Londrina e o CRB. É, tu apostou nesses alagoanos aí que. Pois é. Agora, o que está bem é o Walter. Grêmio, Cruzeiro, Vasco e Bahia. Certo. Mas, Sejane, vamos deixar agora o Léo vai passar Isso, certinho isso. em Não tem seguida, né? problema. E Isso. aí a gente acaba fazendo as alterações aí. Exatamente. Então, eu estou aguardando aqui o Alex. Ah, o Alex Mello. A Austin Martin é o nome da equipe. É bom esse Alex Mello. Sim. E o Lance Stroll é o filho do homem. E o Sebastian Vettel, Ah. o Vettel é o outro piloto. E o Vettel não deixou o Stroll passar. É isso então, né, Alex? Pá, valeu, né? Já pensou, hein? Que loucura! Que loucura, meu. É, mas é isso. Mas aí o Vettel, tudo bem, né? O Vettel até tem. Já tem um certo nome, né? Exatamente. O Vettel não deixou o filho do homem Não passar. deixou o filho do homem passar? Viu essa aí, Léo, que eu contei aqui agora? O Alex Mello me confirmou. Ei, Léo. Léo Marques não nos ouve? Não, hoje, hein? Sim. Agora tá. Tá ouvindo? Não, Ei, Léo, tu ouviu a história que eu contei agora aqui, da não. Não Fórmula 1? ouvi, estava muito baixinho. É, olha só, teve a disputa é primeiro e segundo lugar, né? O Alex Mello já passou aqui, quem ganhou a corrida foi o Verstappen, né? E eu estava dizendo que eu estava passando ali pela Bandeirantes ali e acabei parando um pouquinho para assistir a corrida. E aí, como estava no finzinho, fiquei ali. Estava uma disputa bem interessante ali do terceiro e quarto lugar. Hora um passava, hora o outro passava, mas eu nem sei quem era quem ali. Parece que um era o Pérez.
Mas tinha uma disputa lá atrás, lá o décimo e o décimo primeiro lugar, que até o décimo marca um ponto, né? Isso. E o décimo e o décimo primeiro lugar eram os dois pilotos da mesma equipe. Quem estava em décimo, agora nos informa o Alex Mello aqui, era o Sebastian Vettel. E quem estava em décimo primeiro era o Lance Stroll, filho do dono da equipe. Pai. E o filho do dono da equipe em 11º ali, forçando para passar e força daqui, e o Vettel fechava de um lado e fechava do outro, fechava, e não deixou o dono da equipe, o filho do dono da equipe passar. Vai receber o cartão vermelho, Valério. Vai receber o cartão vermelho. Já eu estava dizendo. Eu estava dizendo, mas se aí eu fazia assim, ó, passa aqui, passa logo. Já não renova. Já não renova mesmo. Filho do homem não deixou passar, o filho do homem. Claro, cara. Então, tá, de Fórmula 1 é isso aí, né? Isto. Coisas de Fórmula 1. É verdade. 20 horas. E o Alex ligado aqui, né? Já mandou até o nome dos pilotos, tudo aqui. Ah, esse aí é fera. É fera. Pois é, e aí nós vamos ter que entrar na Série B. E não tem nenhum gremista, né, presidente? Nenhum gremista aí. Pomba, já pensou, hein? Imagina se eles forem campeões da segunda divisão. Aí, ó, nós vamos ser eliminados do programa. Ficar gremista aí. Aí vai ter, ó, bastante. Aí eles vêm. Exatamente. Por enquanto, 0-0 Brasil de Pelotas e Aparecidense, né? Eu consegui sintonizar, eu estou acompanhando aqui pela TV. Tá meio longe, mas dá para ver aqui. É, o campo do Brasil lá tá feio o campo. Não sei se choveu. Mas tem umas partes. Ou se eles enfeiaram o campo, né, para prejudicar o adversário. É, tá bem estranho, mas é bem verde o campo. É, Léo, o gramado do Allianz Parque lá é artificial, né, Léo? É sintético. É artificial, né? É. É? Bom. Eu queria saber, então, por que que no intervalo do jogo os caras estavam molhando lá, estavam jogando água para cá e Boa pra lá. Pergunta. Boa pergunta. Será? Na realidade, aquilo ali tem umas bolinhas de borracha embaixo daquela grama sintética. E aí eu acho que é para compactar mais, não sei. Por que eles moram? Ou não sei se é grama mista também, se tem grama junto ou não, né? Não sei. Mas não acho sei. Que não, né? Não sei, mas nós podemos... O que eu achei curioso, assim, até ia perguntar lá no grupo durante a transmissão, é essa questão aí, né? De que, pô, é gramado sintético, os caras molhando ali, pô, gastando água. Sabe, uma curiosidade... Você se recorda que o gramado do Zequinha é grama artificial, né? É, mas parece que é outra. Mas não é natural, né? Vocês se recordam daquele zagueiro do Inter que ele saiu de uma cirurgia e ele foi jogar e ele automaticamente abandonou o futebol? Não me lembro o nome dele, é um zagueiro uruguaio. Eu não me recordo o nome dele. É, mas ele se machucou feio, rapaz. E automaticamente abandonou o futebol. Sim. Eu não me recordo o nome. Mas vamos buscar aqui. Parece que era um zagueiro uruguaio. Hoje à tarde eu estava assistindo o jogo do Inter, né? É o Sorongo. E aí chamou a atenção, aí eu me lembrei. Viu? Mas, ou seja, é a fratura de clavícula do Sorongo.
Sorondo, exatamente. Pô, matou a cobra. Meus parabéns. Não, Beleza, não. isso aí. O Google me ajudou aqui. Não, eu sei, mas O Google me é que ajudou eu não aqui. estou com o computador ligado aqui. Sorondo. Sobre o gramado do Allianz Parque, foi liberado para uso durante a temporada de 2022. Teve seu campo sintético aprovado após testes realizados por laboratório credenciado pela FIFA. Por se tratar de um gramado artificial, o estádio precisa aprovação anual para disputa de competições organizadas por CBF e Conmebol. Sim. A fiscalização tem como então é anual, então. Avaliar se o material mantém padrões de uma partida em campo natural. É sintético. Tá aqui, ó, eu quero dizer que antes de eu olhar no Google, e eu não olhei aqui, o Alex Melo já havia dito que era o Sorondo. Ah, bom. Então, ó, tá vendo? O Alex é mais rápido que o Google. É, mais rápido que o Google. Mas eu não olhei. Esse é uma enciclopédia. Esse é uma enciclopédia. Inclusive, né? Inclusive, um parabéns para ele, né, Valério? O tempo de aniversário. Exato. Não, o Alex. E mais aqui, ó. Eu até vou mostrar aqui. O Alex tem foto com o Sorondo. E eu vou... Pô, que legal. É, eu vou botar aqui na tela a foto do Alex com o Sorondo aqui. Vamos ver se eu consigo aqui. Ah, e era o zagueiro, né? Pá. Pois bom, é. Zagueiro. Aqui, vamos ver se é essa aqui. Ah, vai. Olha aí, ó. Aí o Alex Melo com o Sorondo. Aí, tá o zagueiro. É, o Sorondo. É isso aí. Né? Um baita de um zagueirão, né? Não. Ali é o seguinte, vou te dizer. Tinha realmente ali naquela foto, tinha um baita de um zagueirão. Que era o Alex Melo. O outro era o Sorondo. Sim, sim. O baita zagueirão era o Alex. Tá, mas o... Eu tava junto com ele. Tá certo, tá certo. Não. É isso aí, não, realmente, mas fora de sério, baita zagueiro Sorondo e baita zagueiro Alex, ali era uma, seria uma era dupla. Era uma dupla boa. Dupla boa, dupla boa mesmo. Então tá. Bueno, vamos entrar então na série B. Ô, Léo, é o seguinte, Luiz Wagner manda aqui o futebol amador também, né? Também. E o Luiz Wagner não conseguiu entrar? Eu não mandei o link porque estava ruim a internet, Léo. Realmente não sei se mando. É, se tá. Mas parece que melhorou, Valério. Melhorou um pouquinho, né? Melhorou. Vocês é que estão monitorando melhor aí que eu. Não, o teu aí melhorou bastante. É, melhorou sim. É, o Alex aí, valeu, Valério. Mas é verdade. Baita zagueiro mesmo. E ele mandou futebol amador aqui, Léo. Vou dar uma passadinha aqui, quem sabe nesse meio tempo entra o Walter, né? Entra um gremista que seja. É. Pois é, vamos ver, né? Vamos ver aqui, ó. Liga Viamonense de Futebol Amador, tá? Futebol Amador Viamonense em Foco, Copa Fofão, Copa Rudinei Justino, o River da Estalagem 5, Colina 0 e o Racing 1, UDV 2. Afinal, UDV e River da Estalagem. A data da decisão vai ser revelada ainda nesta semana. Então, futebol amador aí de Viamão. Nos informa o Luiz Wagner Machado, hein? Que legal. Maravilha. E não começou o Amador Sub-20? Ontem, não sei, Léo. O Campeonato Brasileiro Sub-20, ontem teve Grenal. Eu acompanhei o Grenal lá em Eldorado, né?
um gramado muito molhado, mas muito bom o gramado, viu? O gramado de lá é melhor do que o da Arena. Sem dúvida nenhuma, o gramado de Eldorado é melhor do que o da Arena. Não sei se não era o caso do Grêmio construir um estádio lá em Eldorado e levar a sua sede para lá, né? E aí teria uma casa própria, né? É verdade. O Edson Terterola aqui, ó, de gremista, e eu tô aqui. É, tá certo, tá certo. Ué, não queres, não queres participar, o Valério manda o link aí para ti. O link aí, só dizer que quer participar aí, Edson, a gente manda o link aí para ti. Ao vivo, entra ao vivo aí conosco. Isso aí. É. Então tá. Mas é isso, então. É. Mas tem outro jogo na Série D em andamento também, né, Léo? Botafogo de São Paulo e Remo, tá 0-0 também. Na Série D. Na Série C. Série C. Eu já tirei Não, Botafogo de São Paulo não, Botafogo da Paraíba. Botafogo da Paraíba e Remo. É. Ó, não quer participar. Deixa assim que tá bom, diz o Edson Terperó. Lá ele deve estar se tratando lá, né? Ah, Bilis, com certeza. O filho tá lá, né, Léo Marx? Deve ter levado aquele hambúrguer especial para lá, né? Talvez até aquele... aquele chopinho. Também, ou foi fazer lá, né, um hambúrguer. Fazer lá, né? Sabe como é que é, né? Então tá. Série B, então. Olha aqui, ó. Aí, Léo, ó. Aí. Tá vendo? Não deu outra. É isso. Imagina, né? Imagina se vai querer participar. Tá. Bom, com as mãos ocupadas. E a boca, só, né? As mãos e a boca, só os ouvidos aí no. Olha aí, Gil de Pelotas, primeiro defendeu. Deixa eu ver uma coisa aqui. Bola bem metida por Jonathan Carlos e Thiago Santos, mas Alemão disputa por cima. Gabriel afasta. Cartão amarelo para Cardoso do Aparecidense. Vamos ver se o Brasil sai hoje da zona de rebaixamento. Mas vai sair, presidente. Tomara. 20ª Esperamos. Rodada. É, com certeza. É, Sampaio Correia 4, Sport Recife 1, olha aí. Vai, vou assistir esse jogo, que coisa séria. É. O Sport eu acho que vai bailate. Tá feia a coisa. Tá feia a coisa. Cruzeiro 1, Bahia 0, Grêmio 2, Ponte Preta 1, Vila Nova 1, Vasco 0. É, o Bahia e o Vasco perderam também, o Grêmio está com muita sorte. Pois é. Olha o porco aí, Léo. Olha o porco comendo morango. Porquinho comendo morango. Agora estão vindo. Ô, Léo, por isso que ele se atrasou, Léo. Ele estava numa loja de brinquedo comprando... É claro, rapaz. Por isso que ele estava na gripe, Renata. Ele não estava na Gate, não. Ele estava lá na loja do I-99. O Céu Sejanes queria ganhar de mim em São Paulo. Só o Céu Sejanes, não é? Mas eu só vou te dizer uma coisa para ti. Olha, já que tu colocou meu nome, eu vou te dizer. O Mano, hoje, ele deu uma mancada. Ele era para ter iniciado o jogo com o Alemão. Que pudesse, no segundo tempo, pegar e colocar o Wanderson. Porque o zagueiro do Palmeiras hoje, ele era zagueiro e centroavante, meu. Sejanes, segura. Segura.
Olha aí como eles estão, presidente. Olha aí, ó. É. Mas é a alegria. Tá vendo dele. Só? Eu sou é vice-campeão, dele. Sou vice-líder da Série B, sou vice-líder. Não dá para olha, rapaz. Eu não sou vai. Vice. Ô, Sejanes, tem que vibrar, oi. Vice-líder da Série B. Claro, presidente. Eles fizeram o segundo tempo. Eles fizeram o segundo tempo horrível. Não perderam o jogo porque... Bete Azevedo, olá! Grande abraço, Bete Azevedo. Como vocês estão, diz ela. Para mim, continua sendo Virgínia. Estamos bem aí, Virgínia, né? Graças a Deus. Valeu, obrigado, meu amigo. Olha o Edson Terterola. Olha aí, ó. Tá vendo? Deixa eu comer meu moranguinho, Edson Terterola. Deixa eu comer meu. Para, seu Walter, nós temos que se preocupar com o nosso time. Mas ele está preocupado com o nosso presidente, Valério. Ó, Edson Terterola, para ti aí, ó. Normal. Gremista. Baita gremista, Edson Terterola. Eu bebo. Todas que vieram, meu tricolor. É isso aí, Bete Azevedo. É isso aí. Torcedor de verdade do Grêmio é assim, Virgínia. É assim. Não é ficar. Nós temos que cuidar do nosso time. Ora, seu Edson Terterola. Temos que cuidar porque o nosso time não está jogando nada. Mas que nós temos que comer esse moranguinho, o porquinho, ó. Porquinho acabou com os morangos hoje, Edson Terterola. Então nós temos que pegar na cabeça dos colorados hoje, Edson Terterola. Mas nós temos que se preocupar com o nosso Grêmio, sim. Vou falar sobre isso, Edson, no decorrer do programa. Aqui. Pênalti contra o Brasil de Pelotas. Bárbaro. Estamos fritos. Olá, Cuzema. Alguém me informa se o Inter tem laterais? Tem. Ô, Polaco. Não, Polaco. Não. Volta esse gente, só um pouquinho. Mercado. Só um pouquinho. Polaco, quando nós falarmos de Série A, aí a gente responde para ti, né? Mercado, Polaco, mercado. Gol do Aparecidense. Que pena. Já viu? Que pena. Mas tá no primeiro tempo, né? Ah, tá no primeiro já, lugar. Tá quase 40 minutos, né? A Virgínia tá otimista aí que vão sair de lá, né? É bem possível mesmo que vá sair de lá. Aliás, ô Léo, tu vai passar a Série B aí, né? Mas o Sejane já deu uma mostrinha aqui que hoje é o dia de revisar aqueles times que sobem, né, para a Série A, porque encerrou a 19ª rodada. E o artigo 18 lá do regulamento permite. Exatamente. Né? Não. Discordo. Vamos manter. Falar nisso, coloca os meus primeiros que eu coloquei. Não. Para um pouquinho, eu volto. Mas iremos sair, sim, diz a Virgínia. Então, Léo Max, eu sugiro que, após o Boa Noite do Walter, e que tu passe como é que foi a Série B, que a gente possa fazer as nossas alterações aí, conforme combinado. Perfeito, conforme combinado. O Walter já deu o seu boa noite, então nós vamos seguir aqui. Exatamente. É por isso que o senhor vai perder a presidência dessa rádio, porque o senhor não trata bem aqueles que estão aqui todos os domingos, tá? É por isso que o senhor vai perder. Eu vou votar no Márcio se ele se candidatar, porque o senhor faz esse tipo de coisa. Eu estou aqui brincando com vocês, não dei meu boa noite, eu quero dar meu boa noite para todas as pessoas que estão nos assistindo, e o senhor está me tirando isso que eu faço todos os domingos aqui, meu presidente. Não me faça isso comigo. Mas tu vem com porco, tu vem com morango, tu já está dando teu boa noite, rapaz. Não me cerceia os meus direitos que, adquiridos na rádio. Duas coisas, meu querido amigo, duas coisas. Primeiro, eu ficaria muito feliz se o Walter, se o Márcio viesse concorrer à presidência da rádio. Aliás, não precisaria concorrer. É só ele parar de covardia
porque só a garganteia. Olha que ele assiste. Olha o final. Olha que ele assiste o nosso programa. Mas é para assistir. Ele só garganteia que quando ele assumir a presidência vai mudar muita coisa, porque não tem e tu garganteia que vai votar nele, mas não vem nunca para o confronto. Vem nunca. Se ele quiser, se ele disser mais uma vez que ele vai ser presidente, eu assino na hora o meu afastamento e nós o elevamos por aclamação à presidência da Rádio Santa Isabel. Será um prazer enorme ter o Márcio como presidente. O senhor também, que só critica a presidência, por que não assume? O senhor entregaria a presidência para um... Como é que o senhor Valério falou semana passada do meu amigo aí? Como é que foi, seu Valério? Que o senhor chamou ele? Não sei do que tu está te referindo, Walter. Não, o senhor chamou assim, o Márcio é um não sei o quê. O filósofo? Não, que filósofo? Filósofo ele é de verdade. Mas é. O seu Valério Cordeiro, o meu amigo Márcio, semana passada, não é traidor, é outra palavra que ele usou, é que eu nem me lembro mais. Mas covarde? Covarde, isso, covarde. O Márcio é um covarde. O senhor gostaria de botar um presidente da rádio covarde, seu Léo Márcio? Mas é por isso que ele não assume, porque é covarde mesmo. É covarde. Ele só está referendando aquilo que eu disse. Meu muito boa noite a todos que estão nos assistindo pela nossa live, pelos aplicativos, minha mãe querida que chegou aí agora, que eu amo de paixão, a minha diaconisa Lídia Ribeiro Moreira Aguirre, hein, seu Sejanes? Que nome, hein, seu Sejanes? Pois é, rapaz, xixi no ar aí, ô Walter. Boa noite, amigos da bancada, que Deus abençoe vocês, amém. Tô furioso com o Walter, não me levou no passeio, reclamei, ele me disse que outro dia levava as velhas. Mas que barbaridade, tá, meu. Tá vendo, presidente? Tá vendo só? Tá aí, ó. Ô, Léo, tu imagina. Ô, Léo, tu imagina esse homem aí de presidente. Se ele trata a mãe desse jeito, como é que ele ia tratar os demais? É exatamente o que eu ia dizer. Esse povo é que quer assumir a rádio. Eu disse para ela assim, seu Léo, ó, hoje eu trouxe as crianças, mãe, eu enchi o carro de criança para passear. Noutra vez, quando for as véias, aí eu levo a senhora, aí ela veio ao capeta. É uma figura. Beijo para minha mãe lá nos assistindo aí, todos os domingos. Um abraço, diaconisa. Que barba, legal. E um beijo no coração de cada um de vocês que está nos assistindo aí. Grande beijão para ela também aí. Maravilha. Bom, seguindo a Série B, Náutico 1, Londrina 2, desculpe, Ituano 1, Chapecoense 0, CRB 2, Novo Horizontino 1, Guarani 1, Brusque 0, e amanhã teremos Criciúma e CSA, e Operário e Tombense. A Série B tem, então, o Cruzeiro com 45, Grêmio 36, Vasco 35, Bahia 34. Londrina é o quinto com 29, Sampaio Correio sexto com 28, CRB sétimo com 28, Tombense é o oitavo com 28, Sport o nono com 27, Novo Horizontino é o décimo com 26, Criciúma 24 com 24 é o décimo primeiro, Brusque com 23, décimo segundo, Chapecoense com 22 é o décimo, não, o Ituano com 23 é o décimo terceiro, Chapecoense 14 com 22, Ponte Preta 15 com 22, Operário de Ponta Grossa, 16º com 20. Ah, esse, meu operário. Esse, o Sejanes me atropelou, bah, nessa, porque eu votei no Operário, né? Não, eu também.
senhor votou antes da visita. Antes da visita. Ah, eu vou, presidente. Presidente, Votei antes da visita. Com a sua permissão, eu farei uma visita lá na Arena. Sou Bora, obrigado a ir lá. sim, sem dúvida, sem dúvida. Bora, Quem tu acha, logo, Valério? bom, logo, senhor. eu te levo lá. Eu vou ter que ir. Essa semana acho que eu vou ter que ir lá. Te levo lá. Ô, seu Valério, o seu Sejanes é o. Como é que é o nome? É o Mick Jagger dos Pampas? É muito dinheiro. Ah, olha aí, Walter. Olha aí, ó. Olha aí para te ver, lê. Por Puxa a favor. orelha dele! Ah, tá vendo só? Tem que puxar a tua orelha. Viu, Nós vamos presidente? Tem que puxar a orelha dele. puxar. É, não, nós vamos puxar sim, ainda Isso. muito durante o programa. Roberto Soares, boa noite aos colegas, desejo um ótimo programa a todos. Assim que a nova rede for instalada na rua do meu bairro, estarei com os ilustríssimos colegas. Destaque para a felicidade do seu Walter. Já fazia um bom tempo que essa alegria toda estava ausente. Forte abraço. Então, ele não olhou os últimos três programas aí, né? Ele não olhou os últimos programas aí. É, que hoje tu foi do Mega 1,99, comprar moranguinho e porco, essas coisas. Mas a alegria do Walter, só para responder ao Roberto ali, a alegria do Walter não é porque ele vai subir, porque isso ele já sabia que o Grêmio ia subir. Sim. A alegria do Walter é porque o Inter perdeu a oportunidade de se Claro. aproximar da liderança e, quiçá, ambicionar o título, né? Então, essa aí foi a grande alegria do Walter, porque daí soterrou praticamente as chances de título do Inter. Que hoje era um jogo chave para mim, né? Hoje era um jogo chave. Até não, Se ele seu Aurélio, ganhasse, que eu só porque sigo. se ele ganhasse hoje, ele ficaria a 3 pontos do líder, né? Então, Ah, aí. se ele empatasse hoje, se ele empatasse, o Não. Palmeiras não avançava. Foi aquilo que eu falei para o seu Sejanes. Seu Sejanes, 5 pontos Mas ele também não. seria excelente nesses três jogos, né? Exato. Não, mas o Walter, Um ponto no sim. Palmeiras e três no Atlético Mineiro, que está em queda, seriam 5 pontos, seria uma boa pontuação Não, para mas continuar o ali brigando na frente. Não, mas o Walter, é que é o seguinte, ó, se ele ganha, ele se aproxima do líder. Não, gente, não, E isso agora não. o empate ele não se aproximaria. Não, eu Para aí, sei, para senhor. aí, para aí, para aí, para aí, para aí, gente, para aí. Vamos terminar a Série B, eu ainda não consegui dar a tabela toda. Depois nós passamos para a Série A, e aí vamos fazer todos esses comentários aí da Série A. Tabela, então, o 17º colocado é o CSA com 20, 18º Guarani com 19, 19º o Náutico com 18 e 20º Vila Nova com 17. Para alegria de alguns. Para Isso, aqueles que o Valério está feliz da vida, presidente. Falta um pontinho ali para o Náutico ir para a lanterna, Léo. Aqui essa mágoa com o Náutico. Sim, um pontinho, um pontinho. Mas o Vila Nova é. Eu Vila acho que Nova. tem mais um aí que está querendo a presidência, puxando seu saco aí, seu Sejantes, ou seu Léo. Não, puxa, não. Eu acho que o Não. Edson. Acho que o Não, Edson. eu sei, presidente. Está vendo só? Não, mas ele, não. Vou Isso aí, deixar o ele com o porquinho dele lá. Não, não é o Mas senhor, seu Sejane. É o o Edson Edson. Pertegola lá. Ele pediu para falar da série Ah, B. bom. É o Edson Não, Pertegola. não, mas. O Ué, mas, Edson né, está presidente? Por que que não pode? Pode, né? correto. Não, mas o Edson está correto. Nós temos que falar agora de Série Claro. B. Depois nós entramos na Série A. E aí eu Exatamente. quero comentar o seguinte, que o Grêmio, apesar de muitas críticas ao Roger Machado, está na ascendência. Enquanto os seus rivais diretos aí, Bahia e Vasco da Gama, estão na descendência. Verdade. Isto é muito bom para o Grêmio. Muito bom. Claro, É verdade. o Cruzeiro continua disparando, acho
acho que o Cruzeiro tá já está classificado para a Série A, com pé nas costas, mas também acho... Aí depois eu vou dormir, Suécio. Depois que nós terminar a Série B... É só o que nos interessa, né, Edson? Mas acho que o Grêmio também, para mim, o Grêmio também já está classificado, apesar de eu não ter votado no Grêmio, porque a vontade não era essa, né? Mas acho que o Grêmio está classificado, agora não põe a minha mão no fogo, nem por Vasco, nem por Bahia. Eu também não. Vocês querem ver a gente falar bastante de Série B aqui? É o Paulinho entrar no programa. Assim que o Paulinho entrar no programa, aí acabou. Aí só vai se falar de Grêmio de Série B, porque o homem é impressionante. O Alex Melo diz, é uma hora e meia de Grêmio e meia hora de Inter. E olha, vocês assistiram a entrevista do Bolzan? Ele vai assinar ficha para o Denis Abraão concorrer à presidência do Grêmio. O Denis disse que não vai. Tá, né? Bom? Seu Sejanes, eu vi a entrevista do Denis Abraão, ele já mudou todo o discurso. Ele já está fazendo campanha nas entrevistas. Sim, eles são incompetentes, mas não são tanto. Sabe qual é, Walter, sabe qual é o indicativo que eu acho que ele vai ser candidato? É que ele disse que não vai ser. Isso também. Não, mas seu Valério. É o primeiro indicativo. Seu Valério. Não é que nem o Márcio, entendeu? O Márcio. O Márcio não vai ser candidato. Porque ele disse que vai ser. Sim. Então, o indicativo é esse. Não. Se o cara disser que não vai ser, é porque ele vai ser. Então, não. O Denis se prepara o próximo presidente do Grêmio, porque se o Grêmio subir, ele está eleito. É, tranquilo. Não, mas ele já vem com esses papinhos. Não, vamos colocar os pés no chão, vamos ser humildes, vamos não sei o quê. Ele já está mudando todo o discurso de tempos atrás. Não, porque o Grêmio está jogando bem, e porque não sei o quê, porque não deu certo isso. Entendeu? Ele já está com um discurso para ganhar a torcida, mas ele acha que... Ele pega alguns, mas quem entende mesmo, ele não pega. Ele não pega. Sejanes, vamos fazer as nossas alterações aí, Sejanes? Vamos. Conforme então previsto no regulamento aí, né? Então vamos ver, então. Até eu já vou... Eu vou rasgar a folha, tá? Não. Eu já passei os nomes dos... Não, então tá, Valério. Não, tu tem que tu tá nos ouvindo? Estou. É que tá um pouquinho, a tua tá meio baixa. Tá, então não rasga a folha. Deixa a folha aí. Eu já rasguei, Valério. Eu rasguei, que eu digo, eu tirei do caderno. Mas eu tenho outra aqui. Mas guarda ela aí. Eu tenho outra aqui, que aí eu vou passar essa para cá. Não, mas tem que ficar registrado isso aí. Tem que ficar registrado, tem que ficar registrado. Tá, mas aí eu guardo aqui e eu ponho depois na outra folha. Tá. Não tem problema. Então, assim, ó, vamos lá, Sejanes. Quem eram os teus quatro aí? Valério. O Valério, então, que sobe ele, Bahia, Vasco, Guarani e Operário. Pode trocar 50%. Vai todo mundo pegar os meus quatro, é fácil. Vou trocar dois aí. Tá. Vou colocar o Cruzeiro no lugar do Operário. Tá, então vou fazer... Tu continua com Bahia e Vasco? Continuo com Bahia e Vasco. Tá, só vou pôr aqui, ó, Bahia e Vasco. Tá. Agora tem o Guarani e o Operário. Tá, então o Cruzeiro no lugar do Operário. Cruzeiro. Tá. No lugar do Operário, né? E qual é o outro? Tombense. E vou colocar também o Tombense no lugar do Guarani. Eu sou muito inteligente, eu sabia que o senhor ia botar o Tombense. Eu sabia que você ia querer errar um deles. Então tá. Então eu só vou riscar aqui, ó. Guarani e o Operário, tá? Bom, então... Ó, o Polaco tá mandando os quatro novos dele aqui, ó. Ah, tá. Mas eu vou chegar lá.
Então, o próximo agora aqui é o Sejanes. Então, ó, eu vou ficar com o Bahia, eu tenho aqui, ó, Londrina, Bahia, CRB e Cruzeiro. Então, eu vou ficar, ó, com o Opa, opa! Bahia. O senhor tinha colocado a Ponte Preta. Não, senhor. Não, senhor. Tá, Não, senhor. o homem tem escrito Tá ali, aqui, Walter. ó. Que isso, Walter? Tá, vamos lá. Ô, Walter, não Não, tumultua aí, ó. não. Não, não coloquei Ponte Preta. Tá Tá. louco? Então tá, ó. Então, ó, risquei Londrina, tá? Bom, Bahia, tá. Cruzeiro, que eu já tinha posto, né? Então, eu vou fazer o seguinte, ó. No lugar do Londrina, eu vou colocar o Grêmio, tá? Para satisfação do moranguinho aí, tá bom? Gente, era só copiar os meus no início da competição lá, colocar. Eu vou colocar os mesmos do seu Walter. Faz que nem o seu Carlinhos Só fez. Faz que nem o seu Carlinhos fez. Eu vou copiar os mesmos do seu Walter. Seu Walter, Carlinhos. não tumultua, Walter, senão fica atrasando, né, Chacal. o nosso negócio aí. Então tá, o Grêmio e. Poxa vida, tia. E agora falta um aqui. O que que eu vou colocar, rapaz? Olha, eu vou copiar pelo Valério. Tombense. Tá, quais são os Tá. times então, senhor, hein? O Grêmio. meu, então, é Bahia, Cruzeiro, Grêmio e Tombense. Tirou o Tá Vasco. bom? Tirou o Vasco, então. Tá bom? Tá bom. Então tá. Agora, seu Léo. Manda. Bahia, Sport, Vasco e Operário. Bahia, Esporte, Vasco e Operário. Tá, o Isso. Operário tira. Mata o Grêmio. Tá. Vou pôr aqui, Grêmio. O Tá. Esporte mantém Esporte, mantém Esporte Bahia. fica. Esporte Sim. fica. É, e bota o Cruzeiro no lugar do. Não, bota aí, ó. Cruzeiro, Grêmio. Esporte. Hã? Esporte. Mas deixa o homem Fica falar. Grêmio, Esporte, Cruzeiro e Bahia. Qual eram os meus quatro aí? Desculpe. Os seus quatro aí eram Bahia, Esporte, Vasco e Operário. Tá. Tira o Operário e bota o Cruzeiro. Tá, já Tira o coloquei. Esporte e bota o Grêmio. Eu já coloquei o Grêmio aqui, presidente. Hã? Tá, Eu já então é coloquei o Grêmio. isso. Então é isso. Por enquanto, aqui está Grêmio, Sport, Cruzeiro. Tá, e o outro que ele tinha aí, ô Sejanes? E o Vasco? Ah, e o Vasco entra. Sim, o Vasco tava. O Então Vasco já tá. estava, né? Aí continua. Continua. Tá, então tá, beleza. O Walter, vai Alex manter os mandou? todos, né? O Alex mandou? Não, estamos aguardando a Tá. nova do Alex aqui. Tem Tem o o Polaco. Polaco, então. O Polaco, ele colocou Chape, Cruzeiro, Bahia e Náutico. O que que ele mandou agora? Mantém o Cruzeiro, mantém o Bahia. Só um pouquinho. Cruzeiro, Bahia. E acrescenta o Grêmio e o Sport. Grêmio Esporte. Feito? Cruzeiro, Bahia, Grêmio e Esporte. Tá Isso. O bom? Lima. Feito? Certo. O Lima está O mandando os dele. Walter. Lima, Walter. seu Sejanes. Lima, seu Hã? Sejanes. Eu mereço ser o último. Eu mereço ser o último. Não, não, tu tá aqui na lista Eu direitinho, sei, tudo mas agora organizado. é o Lima, ó. Primeiro os ouvintes, seu Sejanes. A gente tem que dar prioridade para os ouvintes. Quem O é Lima. que, para quem é? Lima. Lima? O Lima, eu acho que não tinha, seus agentes aí, eu acho, na lista. Ah, mas acontece o seguinte. Claro, tudo bem. Mas aí tinha que colocar dois meio da tabela e dois classificados.
Porque aí, se ele entra e ele coloca todos os teus iguais, automaticamente ele está junto contigo. Tá, não, mas não tem problema. Deixa, não tem problema? Então deixa tá. o pessoal copiar os meus resultados, o senhor não complica, seu Sargento. Não então tem tá. problema, inteligente. Lima, quais são do Lima? Cruzeiro, Grêmio, Bahia e Vasco. Cruzeiro, Grêmio, Bahia e Vasco. Bahia e Vasco. Deu. Fechou? Fechou. Cruzeiro, Grêmio, Bahia e Vasco. Falta o Alex, né? Walter. E o Walter. O Alex. Não, o Alex não mandou ainda. Não mandou. Tá. Walter, Grêmio, Cruzeiro, Vasco e Bahia. Mesma coisa? O que que o senhor acha? Não sei, tu é que sabe. Bota os mesmos aí, não. Então tá, Grêmio. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Ah. Deixa eu dizer. Está passando o tempo de falar da Série B. Então vamos mais rápido para poder falar da Série B. Depois Vasco nós e vamos passar para A Bahia. e aí não voltamos. Deu. Então Pronto. tá. É isso Vamos embora. aí, ó. Falta o seu Paulinho, falta o Alex, falta o seu Carlinhos, Tá bom. falta o professor Roberto. Tá? Isso aí Então nós podemos. deixamos para a próxima. Do seu Não, deixa Carlinhos. o Sejane, nós podemos pegar desses que faltam no grupo Isso quer dizer. durante a semana. É, durante a Isso, semana a gente. boa ideia, boa ideia, boa Isso, ideia. segue aí. Não perder tempo. Então tá fechado. Seguimos com a B, Sobre o então, jogo, presidente. então. Sobre o jogo de ontem, né? É isso? Sobre o jogo. Walter, então. É isso? Seu Léo, primeira coisa que eu tenho para dizer é que também, apesar de ser os meus dois, desde o início do campeonato, Vasco e Bahia, eu não vou me surpreender se eles perderem um dos dois ou até os dois perder uma dessas vagas, porque eles estão em decadência. Mas o que Isso. acontece? Tem muito time ruim, né? Tem muito time ruim na Série B. E por isso que eu acredito que ainda sobe os dois, tá? Mas eles, olha. Vou contar, tá muito ruim Vasco e Bahia, assim, o decréscimo de futebol do Bahia, principalmente, né? Do Bahia, principalmente, tá assim, ó. Se eles ratearem, eles perdem a vaga, sim, perdem a vaga. Tem aí Criciúma, tem Tombense, tem um monte de time aí, ó, subindo a pontuação. Eu não vou me surpreender se esses dois caírem, apesar de ser os que eu deixei ali como os possíveis que vão partir para a Série A, tá? Sobre o jogo do Grêmio, excelente primeiro tempo. Excelente primeiro tempo. Roger fez no início o que eu faria, tá? Sem colocar os novos jogadores, tá? Sem ter treino, não se faz isso. Não se faz isso. Ele fez um jogo para a torcida no segundo tempo, seu Janes. Infelizmente, ali, até eu tinha criticado ali no grupo a saída do Jeromel para colocar o Rodrigues. É uma imensidão de diferença de qualidade, né? Ali o Grêmio já perdeu. Aí ele vai trocar ainda para botar o Lucas Leiva Leiva. desembocado no time, né? E faz a troca de dois ainda. E ainda tira Campaz, eu não me lembro qual o outro que saiu lá para a entrada do Guilherme. Dois jogadores que nem treinaram, seus Sejanes. Eu posso lhe dizer que nem treinaram um time aí, seu Valério. Eles não treinaram, entendeu? Então, aí ele estragou o time no segundo tempo. O Grêmio quase, por culpa do Roger, de ir atrás da torcida, não, tem que botar o Lucas Leiva, tem que botar. Bota sim, bota lá os últimos 10 minutos, quando tiver com o resultado garantido. Porque, gente, não é só porque veio da Europa com todo o cartaz que tem, que vai entrar ali e vai jogar bem. Não existe, existe uma coisa chamada entrosamento no time. O time ficou quebrado, o time ficou quebrado, tá? O sistema defensivo do Grêmio ficou muito vulnerável. Quase que o Grêmio entrega um jogo, gente. Um jogo contra a Ponte Preta, um adversário fraco. Um adversário fraco. Quase que o Grêmio entrega esse jogo, tá? Não gostei. Vila Sante ali, ó. Olha o que o Vila Sante está jogando. Que o Vila Sante jogou nesse jogo aí, por exemplo. Não tem como tirar o Vila Sante do time assim para botar o Lucas Leiva, de repente. Não tem? Bitelo. Também está bem no time. Como é que tu vai trocar assim de uma hora para outra? Não, ah, porque ele veio da Europa, ele sabe jogar. Gente, a gente é analista de futebol aqui, a gente sabe que as coisas não são bem assim. Não pode ganhar no carteiraço.
tem que ser colocado devagarinho, aos poucos, com o tempo, de repente, se estivesse se destacando muito nos treinamentos, tem um monte de coisa que tem que ser analisadas ainda antes de fazer uma troca radical, assim, como a torcida quer, né? Verdadeiramente a torcida quer. Não estou satisfeito com o futebol apresentado pelo Grêmio no segundo tempo, principalmente, tá? Primeiro tempo lá teve aquele golaço do nosso querido Diego Souza lá, que tá jogando muito, fazendo gol, tá? A Ferreira também não foi tão bem no segundo tempo, principalmente no primeiro tempo, também não foi tão bem, é um jogador que eu sempre elogio aqui, mas não foi tão bem, nem no primeiro, apesar de ter colocado a bola no poste que ocasionou o gol, mas, né, não vai jogar bem em todos os jogos, não é só ele, é qualquer jogador não joga bem em todos os jogos. Então, o Grêmio não foi bem nesse jogo contra a Ponte Preta, principalmente no segundo tempo, quase perdeu esses pontos, tá? Mas confio na subida do Grêmio para a primeira divisão, porque continuo no mesmo pensamento. O Grêmio melhorou um pouquinho o desempenho, tá? Melhorou um pouquinho o desempenho. Nesses últimos dois jogos, diminuiu o desempenho que tinha havido nos dois primeiros jogos que foram aqui na Arena, mas precisamos jogar mais, precisamos jogar melhor para a gente subir com tranquilidade para a Série A o ano que vem, tá bem? Critico o Roger, sim, por essas últimas duas atuações do Grêmio aí, que foi muito mal, mas celebro, né? Celebro, tenho que celebrar o segundo lugar no campeonato, né? Segundo lugar no campeonato, e com certeza eu tenho absoluta certeza que o Grêmio vai subir. Mas tem que melhorar muita coisa ainda para o ano que vem, tá bem? É isso. Maravilha. Está iniciando o segundo tempo do jogo do Brasil de Pelotas, e já para responder o Valério, o estádio completamente lotado. Lotado. Torcida. Vamos virar. É incrível. José Ramos, belo programa, um abraço para todos da rodada, salve. Grande abraço, José Ramos. Valeu, José. Ele que vai olhar o restante do programa durante a madrugada ali. Durante a madrugada, é verdade. Ô, Léo, só para passar para o Sejanes aqui, o Alex Melo mandou aqui os dele. Ah, tá. Cruzeiro, Bahia, Vasco e Tombense. Então, são os mesmos que como eu é ali. Que é? Quais os nomes? Cruzeiro, Bahia, Vasco e Tombense. Bahia, Tombense? É, e Vasco. O Tombense, Vasco e... Bahia. Cruzeiro e Bahia, Tombense e Vasco. Ah, Cruzeiro, tá. O que é que ele mudou aí, ou seja, gente, só para nós sabermos? Mudou o Alex, então. É, Vasco e Bahia, ele continua. O Vila Nova e o CSA, ele tirou. Tá certo. Tá? O Vila Nova foi uma barca furada do Alex, né? Mas ele pegou o Vila Nova porque é vermelho, né? Por isso. Pois é. É, ele é obcecado pelo vermelho. O Walter, o seguinte, ó, tu vê como é que são as coisas, né? Como a torcida também pensa diferente. É, tu foi nessa linha que não era para ter colocado o Lucas Leiva, né? Eu também acho que não era para ter colocado ele tanto tempo, de repente botar ele ali 10 minutos no máximo, né? E tudo. Mas olha o que diz o Lima aqui, ó. Boa noite, amigos do programa Papo de Boteco, amigo Valério e demais participantes. Grêmio ganhou, mas continua não convencendo. Ponte Preta ficou com o maior tempo de posse de bola. Segunda foi um desastre. Estamos ganhando em função dos times da Série B muito fraco. A entrevista do técnico Roger depois do jogo foi desastrosa. Ele faz uma análise completamente fora da realidade. Ele deveria iniciar o jogo com o Lucas Leiva. Afinal, a torcida lotou a arena por causa da estreia deste belo jogador. É, vê, né? Nessa parte. Aí é que tá, né? Então, a gente fica na dúvida, né? Eu até vou ler aqui o restante do recado dele, tá? Que cortou ali, né? O recado dele. É que assim, seu Valério, o Grêmio... Deixa eu só ler. Na entrevista, o Roger afirmou que não iniciou com o Leivas para
não preservar o vestiário. Ora, acho que é para preservar o vestiário, né? Ora, Lucas não precisa dessa desculpa do técnico. Vamos sair da B, mas com o Roger vai ser essa diferença. Fora Roger, ele leva junto o Denis Fanfarrão. Abraço, amigos. É, não é... Futuro não tá... presidente do Grêmio, Valério. É, o Lima não está fácil aqui. Lima, o Roger não vai sair e nem o Abraão. Não por causa do Grêmio, por causa do desempenho do Grêmio, porque os outros times são muito ruins. Já falei isso aí pro seu Léo, os outros times são muito ruins. E mesmo com o Grêmio jogando, o Grêmio vai ganhar desses adversários aí. Não acredito, rapaz. Claudinei, técnico do Operário, vai assumir o Sport, pelo amor de Deus, rapaz. Tirando o Cruzeiro, a diferença dos quatro para o vigésimo é pequena também na classificação. É mais ou menos por aí, é verdade. Tá vendo? Sobre o jogo de ontem, né? Eu acho que realmente o Roger, como o Roger achou a mão do time, não tem que mexer, tem que dar sequência para essa formação. O Grêmio ontem no primeiro tempo foi bem, não mudou. Primeiro teve que mudar por necessidade, né? Que foi a questão do Jeromel ali que pediu para sair, porque sentiu as pernas pesadas ali e tal, uma questão de se... O Roger até disse que não era preservação, mas eu considero sim, preservação, né? O jogador disse que não estava se sentindo bem, então tinha que... O Jeromel jogou todos os jogos da... É, não, tudo bem. Né? Não, mas é que o Roger, ele quer ser um negacionista, entendeu? Ele disse que não foi preservação, que foi porque realmente o Jeromel sentiu. Não, sentiu, mas se fosse uma final, ele tinha continuado. Então, foi para preservar, para evitar um agravamento, né, da situação. E outro detalhe, né, Valério? Por causa do terceiro cartão amarelo, né? Primeiro, eu acho que o seu Sejanes falou, tá? Preservação por causa do terceiro amarelo, porque ele queria contar com o jogador no próximo jogo. Mas o Walter, qual é a diferença? Em algum momento ele vai tomar o terceiro amarelo no próximo jogo. Mas tá, Valério, mas acontece o seguinte, ó. É melhor ele jogar uma fora e ser substituído no terceiro por outro aqui, dentro da arena. Sim, mas olha o que foi ontem dentro da arena sem o Jeromel. Eu não concordo com essa estratégia aí. Isso aí, uma outra crítica pro Grêmio, tá? Gente, onde é que está o Kahneman? Pelo amor de Deus. E outra, saiu o Jeromel, entra o Rodrigues, não pode ser um time do tamanho do Grêmio, tem que ter zagueiros de melhor qualidade, gente. Saiu o Jeromel, entrou o Rodrigues, é uma diferença abismal, é muito grande. O Grêmio tem que ter reposição nessa linha de defesa, não é possível. O Jeromel está machucado, gente. O José Ramos aqui, ó, tô nessa, mas com o Fanfarrão, deve ser o Denis Abraão, né? Já o Roger é sempre assim. O Roger ontem, depois da entrevista, ele até criticou a imprensa, que ele disse que foi vaiado, né, quando foi falado o nome dele no microfone no início do jogo, ele tomou vaia, ele disse que foi por causa da imprensa, que a imprensa pressionou para que fosse escalado o Lucas Leiva e ele não escalou e tal. Ele tinha que botar o Lucas Leiva ontem, não tinha jeito, porque criaram esse clima, né, que o cara ia entrar, chamar o torcedor, porque era a estreia do jogador e tudo, então ele acabou tendo que colocar. Bom, agora, daqui para frente, eu não sei, acho que o Lucas Leiva não vai ser titular desde o início, não. É que a característica do Lucas Leiva, ela é diferente, ela não é um jogador lá de ataque, por exemplo, que pode mudar um jogo, né, seu Valério? Qual a maior característica do volante? Defender, e o Grêmio está bem ali. Então, com relação ao jogo ainda, né? Um baita de um gol do Diego Souza, né? Um gol de excelência, né? Aquele gol dele ali. Só que o Grêmio se complicou realmente, né? No segundo tempo, as substituições que foram feitas prejudicaram o Grêmio, né? O Ferreira até saiu também. Ontem o Roger mudou ali, colocou até o Pedro Lucas, né? Não sei. Ele tem colocado esses
jogador, né? Ele tem colocado o Pedro Lucas minutagens, são minutagens que esse guri tem. Ele tem dado algumas chances ali, né, no lugar do Campaz, mas eu não sei, eu acho que o Grêmio deveria manter essa estrutura que ele vem mantendo de início, né? E criar uma solidez nesse time, e depois, eventualmente, entra um, aí vai melhor, ele fica, senão não mexe. Então, não sei, o Henry até hoje estava debatendo lá a questão, não se discute a qualidade do Lucas Leiva, se discute o momento do Grêmio, que não é para mexer, não é para mexer. O Grêmio vem em ascensão há 10 rodadas atrás, que lugar estava o Grêmio, gente? É. Ele estava 3, 4, 5 pontos, talvez até do G4 ele teve. Um amigo meu aqui da bancada estava preocupado que o Grêmio ia cair para a Série C, eu me lembro disso. Não, então, assim, tem que tomar cuidado com essa questão, assim, de fazer uma análise aí sobre o Grêmio. O Grêmio vem em ascendência, né? Então, quando o time está em ascendência, tu vai mexer para quê? Não tem por que mexer. Né? Quem está ganhando não se mexe, né, Valério? E principalmente, como o Walter vem dizendo, né, o Grêmio vinha ganhando com desempenho. Acho que ontem até não teve tanto desempenho, assim, no segundo tempo, principalmente, né? E o Roger tem essa, assim, essa rejeição por parte da torcida pelo futebolês dele nas entrevistas, né? Último terço, rente a como é que é, de beirada. Ele tem essa linguagem muito moderna do futebol, que é uma linguagem mais acadêmica até, né? E que é o estilo do Tite também. Tem essa linguagem, ele não fala muito a linguagem popular. E isso eu tenho percebido, assim, que os torcedores têm mandado muitos recados criticando, né, as entrevistas do Roger. Eu acho que isso não tem sido bom para ele. Gol de quem, Léo? Brasil de Pelotas. Bah. Ai, zagurizado. E uma outra coisa. Uma outra coisa, como eu falei aqui, o Lucas Leiva, a característica dele principal é a parte defensiva, né? Por exemplo, se o Grêmio tivesse contratado um meia esquerda, por exemplo, um jogador ali que arma, que faz, aí sim a exigência seria grande, porque o Grêmio não tem esse jogador. Isso. Mas o Grêmio é a melhor defesa de todas as séries, a série A, B, C, D. O Grêmio é o time que tomou menos gol nesse tempo, entendeu? E aí tu vai pegar e vai mexer ali onde está. E assim, ó, se fosse para entrar um jogador numa posição que nem tu citou, em que é necessário, diz o Luiz Wagner aqui, voltamos ao ar, deu problema aí aqui, não tinha dado problema, não sei lá no estúdio C, lá com o Celso, mas aqui estava tudo certo. Então, por exemplo, se o Grêmio contratasse um lateral direito... Lateral direito, isso. Tá, bota um outro lateral direito. Né? Se o Grêmio contratasse um centroavante, tá, Diego Souza joga o primeiro tempo, segundo tempo bota outro centroavante, que seja melhor, né? Se o Grêmio contratasse outro zagueiro, no lugar lá do menino parceiro lá do Jeromel, Bruno, tá, aí, tudo bem. Aí também não podia mexer, não podia mexer, seu Valério. Não, mas se contrata um zagueiro estilo Lucas Leiva, de tamanho de Lucas Leiva, né? Tamanho de Lucas Leiva, né? Ah, o Marquinhos, tô chutando aqui um. Sim. Desse tamanho, né? Tudo bem, ele entra e não compromete, porque a zaga ali não é difícil de arrumar entrosamento com o Jeromel. Agora, ele colocando o Lucas Leiva, ele mexeu num setor que estava redondo. E ele custou para arredondar, né? Porque ele testou Thiago Santos, ele testou Fernando Henrique, ele testou Sarará, ele testou Lucas Silva. E fazendo rodízio entre todos, né? E até que ele achou, não, o melhor é Vijaçante e Bitella. Aí quando ele arredondou esse meio, botar o Lucas Leiva assim, meio que de goela abaixo, eu não sei. Eu acho que vai acabar sendo titular, no carteiraço. Mas tem que tomar cuidado a forma como vai colocar esse jogador aí, porque senão o Grêmio pode começar a cair de rendimento e aí os resultados podem começar a não aparecer. Porque nem sempre o Diego Souza vai fazer o que ele vem fazendo, né? Nem sempre. E ontem, né, quero destacar aqui, ó, graças ao VAR,
graças ao VAR, porque se não fosse o VAR, o Bandeirinha ontem tinha dado impedimento naquele gol ali do Diego Souza. Então, ainda bem que tem o VAR para fazer a justiça, porque aquele belo gol do Diego não merecia ser anulado injustamente. Eu vi o gol, tá? Eu não vi o lance do VAR, eu não vi. Eu vi esse gol algumas vezes ali, pelo que mandaram. Eu não consigo não ver impedimento. Não, eu não sei como é que o Diego Souza conseguiu sair lá de trás e chegar lá na, tanto na frente. É, mas ele saiu bem, ó. Ele saiu muito bem do impedimento. Bah, foi um lançamento espetacular. É, pois é, mas então é isso, né? Então, ainda bem que tinha o VAR para não ter acontecido mais uma injustiça aí no futebol. Por isso que eu gosto do VAR, por isso que eu gosto do VAR, eu defendo aqui o VAR todos os domingos. E então, outra coisa que eu quero destacar também, aí mais uma pergunta até também que eu gostaria de perguntar, né? É a questão do goleiro do Grêmio, né? Me parece que o Gabriel, que é o Gabriel Chapecó, né? Grando, né? O que houve com o Breno? É uma lesão tão séria assim que não volta mais? Vai ficar um tempo fora? Como é que é isso aí? Alguém pra tem mim notícia? Não precisa trocar. Para mim pode ficar o Chapecó. Pois eu acho que o Gabriel ele deu mais segurança para o time do Grêmio, né? Eu gosto do Chapecó. É, deu mais segurança para o time do Grêmio. Sejanes. É isso? Você já viu o Grêmio? Não, é isso aí. Eu assisti só um pouco o jogo do Grêmio, sabe? Então tá. Mas, a princípio, o primeiro tempo foi muito bom. O segundo tempo eu não assisti nem um minuto. Então eu não irei nem opinar. Porque eu não... Mas pelos comentários, que foi um péssimo segundo tempo, né? Então tá. 21 horas 22 minutos, 19ª rodada da Série A, teve São Paulo 3, Goiás 3. São Paulo agora só quer empatar de 3-3. Ô, Léo, só para esclarecer aqui, tu falou do empate do Brasil. O que que acontece com o Brasil? Ele muda de posição aí esse empate? Não, ele tem que ganhar para sair da zona de rebaixamento. Mas aí ele continua na lanterna? Eu vou ter que dar uma olhada aqui, mas deixa eu ver aqui. É rapidinho. Uhum. É porque aquilo, né? Às vezes, se não dá para ganhar, o empatezinho soma mais um ponto ali e vamos ver se na próxima. Aí decide na penúltima, última. Sei lá, tem que fazer um milagre fora de casa, tudo bem, mas não, garante mais um ponto, né? Ele com o empate permanece na zona na última colocação. Sim, mas podendo sair na próxima rodada. Sim, ele pode sair nessa, né? Na próxima também. Não, eu digo se empatar hoje, ainda pode sair na próxima, né? Não tem. Não precisa de mais duas rodadas, assim, tipo, empatou hoje, vai precisar de mais duas para sair. Pode sair na próxima. Pode sair na próxima. Mas aí depende de outro, eu acho, Valé. Não depende de outro. Ah, não, isso sempre, né? Não, isso sempre, né? Porque como ele é o lanterna, ele depende de outro. Isso sim, mas. Se ele não sair hoje, claro que ele depende da derrota do Confiança. Deixa eu ver se é do Confiança. Não, do Ferroviário. O Confiança joga amanhã. Confiança ele até podia passar do Confiança. Mas assim, ele se mantém embolado ali, né? Não, é só do Ferroviário que ele pode passar. O ideal seria ganhar hoje, né? O ideal seria ganhar hoje. Aí ele passa hoje já do Ferroviário. Bom, nós tivemos então sábado São Paulo 3, Goiás 3, Botafogo 2, Atlético Paranaense 0, Avaí, aí no domingo já, de manhã, Avaí 1, Flamengo 2, de tarde no domingo, Fluminense 2, Bragantino 1, Palmeiras 2, Internacional 1, Juventude 1, Ceará 0, agora, às 18 horas, Atlético Mineiro 1, Corinthians 2, Atlético Goianense 0, América 1, Fortaleza 0, Santos 0. Amanhã tem Coritiba e Cuiabá, que
vai mexer em nada lá na frente, mas pode mexer na parte de baixo. Palmeiras primeiro, 39, Corinthians segundo, 35, Fluminense terceiro, 34, Atlético Mineiro é o quarto com 32, Atlético Paranaense quinto com 31 e Flamengo sexto com 30. O Inter é sétimo com 30, perde no número de vitórias para o Flamengo, tem duas a menos. Bragantino é o oitavo com 27, Santos é o nono com 26, São Paulo décimo com 26, Botafogo décimo primeiro com 24, Ceará décimo segundo com 24, décimo terceiro Goiás 22, décimo quarto América com 21, 15º Avaí com 21 e 16º Cuiabá com 20. Na zona de rebaixamento está em primeiro Curitiba com 19, o Atlético Goianense com 17, Juventude saiu da lanterna com essa vitória de hoje, com 16, é o 19º, e o Fortaleza é o 20º, com 15, com 15 pontos. O São Paulo e o Inter, primeiro o São Paulo e depois o Inter, foram os clubes que mais empataram neste campeonato. O São Paulo tem 11 empates. Pô, em 19 Inter... partidas, o cara empatou 11. Pensou, hein? 11. E o Inter que empatou coisa? 9, quase 50% dos jogos. São Paulo mais... poucas derrotas, né, o Inter? Hã? Hoje foi apenas a terceira derrota do Inter, né? É a terceira. E a Atlético, segunda... Vasco e Palmeiras. Não, era Vasco duas... não. Aliás, era... Botafogo. É. Era duas... mas... Atlético Mineiro, Botafogo e Palmeiras. Era sim, duas. Mas... Não, Palmeiras não. Hoje, né? Palmeiras. Hoje? A terceira, sim, derrota. Sim, derrota. Tá, mas olha só, do Mano Menezes, do Mano, são duas derrotas, né? Do Mano, que a primeira partida não era o Mano. Duas, exatamente. Um Mano, duas. Mas eu digo no cômputo geral... Duas vitórias desses empates aí que seja, já estava em segundo colocado. É. Como é ruim essa... Não, nem precisava... Nem precisava ser dos empates. Por exemplo, a derrota do Botafogo poderia ser a vitória do Inter, que era um jogo... Exato. Mas eu já digo pela quantidade de empates, como não é bom o empate. Bom, jogo de não, hoje... Mas quer ver, presidente, e Valério e Walter, o problema é o seguinte, o Inter, por exemplo, contra o São Paulo, poderia ter ganho. Mesma falha que aconteceu hoje, pelo lado direito... aconteceu contra o São Paulo. Então, automaticamente, São Paulo poderíamos estar... São com... Paulo foi três falhas. Sim, três mas falhas. Três falhas lamentáveis, infelizmente. Infelizmente. Claro que a zaga do São Paulo também falhou para nós fazermos os gols. Exato, o goleiro também teve a falha. Também o goleiro, também é. Mas falhou. É isso. Hoje, quem falhou para mim, a gente já comentou isso no grupo, mas eu preciso falar, quem falhou hoje foi o Mano Menezes. Ah, com certeza. Muito mal a escalação do Inter, muito mal. O Wanderson ainda não está em condições... 100%. Então deixa ele no banco, começa. Agora, deixar o alemão no banco e jogar sem centroavante, e não viu no início, nós podíamos ter tomado várias... Mais barbaridade. Porque os zagueiros... O zagueiro era zagueiro e era comandante do ataque. Os zagueiros viraram atacantes. Exato, atacante. Ninguém que segurava os zagueiros lá embaixo. Então... Presidente, e outro detalhe também, sabe? E outro detalhe,
Eu não sei, sinceramente, o mercado para o miolo da zaga é uma coisa. Agora, para a lateral, ele é muito lento. E o cara botou o Dudu, pelo amor de Deus. Então, ali, eu acho que foi uma falha muito grande. Mas também, quem quer pôr? Poderia baixar o Edenilson para a lateral e entrar outro meio-campista. Aí, poderia, né? Mas já viu? Mas aí terminava, tirava o conteúdo principal. Aí não é o problema, até nem foi tanto o mercado. Claro que o mercado foi uma avenida, mas foi uma avenida porque o Palmeiras estava livre para atacar. O Palmeiras estava, pegava, e nós saímos lá de trás com o chutão, que é uma coisa que eu É. sempre compreendo. Tu dá chutão, caía nos pés do jogador do Palmeiras e voltava. O primeiro tempo foi todo assim. O primeiro tempo foi todo assim. E sem lateral também, diz o Polaco Zeno, É. com certeza. Então, olha como mudou o jogo com a entrada do alemão, nem tanto do Maurício. A Sim. entrada do alemão, como mudou o jogo, como ele preocupa os zagueiros. Eu não consigo entender a nossa parte da nossa torcida, inclusive colegas nossos aí, como nosso grande amigo cantor, que eu admiro demais, mas eu não consigo entender o ranço que eles têm com o alemão. Não tem jogador na frente melhor que o alemão no elenco do Internacional. É. É Não porque, tem. Léo, é porque não é famosinho, né? Ele veio do São José, não, do Novo Hamburgo, veio do Novo Hamburgo. Aí É, ele pensou, inclusive, mas quer porque ver? não Eu tem hoje, presidente. jogador, não, só completar aqui, não tem jogador do elenco do Internacional na frente melhor que o alemão. E não é só porque, por causa do gol, hoje ele fez um golaço e quase fez dois. Não, e Chutando. jogou muito bem. Ele protegeu a bola, ele dá um espaço curto. Ele vem jogando muito bem, não é de hoje, ele vem jogando muito Exatamente. bem há muito tempo. Não, Há e aí muito. Mas. o até pergunto. No início do ano eu criticava ele, e o Valério também criticava ele, porque ele saía da zaga, da área, e pegava a bola e queria resolver tudo sozinho, e não É, é, exato. e ele não tem perfil para isso. O que que ele faz hoje? Hoje ele procura a tabela, ele sai, pode estar por baixo Exatamente. da zaga, pega a bola e está olhando e está pifando os companheiros. Então, por favor, tem que começar. Hoje nós botamos fora de novo, pelo menos um empate lá, né? Porque por causa desse primeiro tempo. E olha, saiu barato. Para mim, Saiu barato. aquele impedimento. Eu acho que não estava, continuo dizendo que não estava, porque as linhas, depende de onde tu bota a linha. E um cara no jogo passado, eu não me lembro quem foi, o comentarista, que falou o seguinte: eu concordo plenamente, quando estão praticamente junto às linhas, dá o gol. O futebol, a alegria do futebol é o gol. Aí tu vai anular um gol por cada 1 milímetro, 2 milímetros, 3 milímetros. Pois Não. é. Sim, dá o gol e termina a dúvida. Então, acho que nós perdemos, botamos fora mais pelo menos um empate por causa da teimosia do Mano, Do mano. e é óbvio a nossa zaga lá, né? O nosso goleiro é a nossa zaga. Que É. goleiro, Mas. aquele gol não valeu, bateu roupa feio ali. Exato. Mas, presidente. Sabe que hoje, após o término do jogo, tal, aí eu coloquei no YouTube, tá? E aí o repórter perguntou para o mano: e o alemão? Sabe o que que ele respondeu? O alemão é o titular do Inter. Bem assim, o mano. E por que que ele não iniciou com o alemão? Porque eu sinceramente. O Wanderson, ele vem de uma lesão, ele vem de uma parada de 30 dias. Então não é assim, ele tem que pegar ritmo de jogo, enfim, é ou não é? Então, eu acho que nós perdemos uma grande oportunidade hoje
O Wanderson tá, não é centroavante, o Wanderson não compete com o alemão. Para mim, o Wanderson não, não é. Não, não compete. Ele é muito bom para os lados. Aí tá, tudo bem. Mas o Pedro Henrique tem que tirar o chapéu para ele. O cara é bom. O cara é bom. E o Wanderson também é bom. Agora, um também que eu gostei do Lara, do Tauan Lara. Esse camarada, esse guri, vai ser um baita de um lateral esquerdo no Inter. O segundo tempo, vocês viram o que ele melhorou o futebol dele? E ele também lançando e se largando mais um pouquinho. Eu gostei muito do Lara. Exatamente. Bem colocado, muito bem. Isso que ele tirou aquele gol embaixo dos paus, hein? Que poderia ser ali a vitória automaticamente do Palmeiras. Mas bem é colocado. Isso. Valério, tenha bondade. Hoje, Valério. Pode falar, Volta. Desculpa, okay. Gente, eu fiquei meio fora, eu estou resolvendo umas situações aqui no celular aqui. Mas eu não consegui assistir o jogo do Inter hoje, tá? Eu consegui escutar o jogo do Inter hoje, eu estava passeando com a família hoje, coisa maravilhosa, por isso que eu não levei a veinha, né, junto. Já puxamos a orelha, já está liberado. A veia não é da família, então, é? Não, não, é que muita gente, cabe todo mundo no carro. Bah, eu nem vou contar quantas pessoas eu coloquei no carro, senão vocês vão me chamar de irresponsável. Mas assim, até para não, né? Tem muita gente que nos escuta para não fazer a mesma coisa. Gente, olha só, Mano Menezes, tá? Ele. Primeiro, tá? Tem uma culpa da direção nisso aí, tá? A direção, numa mesma semana, sai dois laterais, não são grandes laterais, tá? Eu, por exemplo, gosto do Moisés, né? Gosto do Moisés, para mim teria ficado Moisés. E o Heitor, eram os dois titulares que o Mano estava usando, tá? Então ele fica nesse jogo sem esses dois laterais. E aí o Mano tem o Moledo, que é o melhor zagueiro, e ele não coloca o Moledo. Então, o Mano Menezes, ainda na frente, ele não coloca o centroavante. Então, o que, que acontece? Ele colocou dois jogadores que fazem a mesma função, que são dois jogadores de lado, tá? Dois jogadores de lado. Então, o Mano Menezes, ele pediu para ser goleado hoje no primeiro tempo, tá? Só não foi goleado pelo Santo VAR, como diz o seu Valério lá, por isso que eu gosto do VAR, né? Pelo Santo VAR, que livrou ali de um segundo gol. E outra coisa, poderia ter tomado mais gols, né? Pelo que eu escutei, né? Eu não vi o jogo, mas eu escutei. O Inter, pelo que se falou, podia ter tomado uns 3 gols e o Palmeiras liquidado a partida no primeiro tempo. Aí, no segundo tempo, quando ele se dá conta que ele, porra, que ele tem que fazer alguma coisa, e aí ele coloca alemão e coloca Maurício, né? E vai para cima do Palmeiras, aí ele faz o futebol que ele vinha fazendo nos últimos jogos, né? Então, com qualidade. Não precisa ter medo desses grandes times, não precisa ter medo do Colo-Colo também, como o seu Valério falou ali, não precisa ter medo do Palmeiras, porque eles são os líderes, tá? Joga como tu tem que jogar, Mano Menezes, joga como tu vem jogando, mantém ali, é como o seu Léo falou, o Wanderson vem de lesão, gente, e um jogador que vem de lesão pode ter toda a qualidade do mundo, ele tem que ir entrando aos poucos, ele não pode iniciar um jogo ali, sendo que já tem um jogador da característica dele que vem dando conta do recado melhor que ele, porque para mim o Pedro Henrique ali está jogando tanto quanto ou mais que o Wanderson vinha jogando anteriormente, então não tinha necessidade de jogar Wanderson. Coloca lá o centroavante. Qual é o melhor que a gente tem? Não é o Bambambam, não é o grande centroavante que a gente... Não é um Pedro, não é um Gabigol, enfim. Mas é o melhorzinho que tem ali, é o alemão. Então coloca o alemão, tu vem jogando com o alemão. Tá? Simplifica, Mano Menezes. Simplifica. Porque se tu sai com o time desde o início lá, como vinha jogando, esse jogo poderia ser diferente. Esse jogo poderia ser diferente. E tem que se pensar na zaga ali, ó, o lugar do Moledo. O Moledo é o melhor zagueiro que tem. Ah, tomou 3 gols do São Paulo lá, ele já vai lá e saca o Moledo. Então a culpa era do Moledo? Não, a culpa pode ser dos jogadores ali, do volante. Gente, Johnny não pode ser titular do Inter. Não, não me leva mal para quem gosta do Johnny. Mas Johnny... O Moledo, eu defendo o Mano porque eu acho
que o Mano não bota o Moledo por causa do gramado sintético, e o Moledo é propenso a lesões sérias, né? Ele voltou e se lesionou, e aí tu botar ele para jogar um jogo inteiro em gramado sintético é temerário. Eu acho que a grama do Palmeiras ela não é totalmente sintética. É totalmente sintética. Ela é? Bom, é. Já olhamos. Eu achei que fosse uma mescla entre o sintético e a grama. Bom, se for aliás, o Valério fez uma pergunta que talvez tu saiba responder. Por que que no intervalo do jogo, como é grama sintética, eles estavam molhando o gramado? Exatamente. Pois é, então... Mas, gente, e aí quando o Inter, no segundo tempo, vai para cima do Palmeiras, o Inter faz uma partida melhor que o Palmeiras. Então, é o que o senhor Sejanes, que o senhor Valério falou. Eu, para mim, o Palmeiras é o melhor time do Brasil atualmente, tá? É o melhor time. O Atlético Mineiro está em decadência, e o Flamengo está num crescimento, mas ainda não é aquele crescimento de dizer assim, vai passar o Palmeiras e vai ser campeão. Não, para mim, o Palmeiras é o melhor futebol hoje do Brasil. Mas... também é um time batível. O Ceará não foi lá e não ganhou deles? O Atlético Paranaense não foi lá e não ganhou deles? Então, joga de igual para igual, gente. O que der, deu. Se o Inter perder de 2-1 ou 3-1, mas com o time que vem jogando. Os treinadores eles têm que assim, fazer um time. E, ó, meu time é esse. Eu vou jogar aqui em casa, eu vou jogar fora de casa com esse time. Mas aí, ele colocou hoje Johnny. Quem eram os volantes, seu Valério? Me ajuda aí. Edenilson? Gabriel, Johnny. Pois é. E o Edenilson. E aí, sem centroavante. Que o Depena também tem características de volante. Então, foram quatro volantes. Estou errado ou não? É, complicado. É um time rápido que nem é o do Palmeiras. O Dudu ele é muito rápido. E aí bota o Mercado na lateral. O Mercado, até como zagueiro, vinha bem. Mas ali, como lateral, se tu botar um jogador rápido em cima do Mercado, tu vai acontecer que nem está acontecendo nas rádios, falando na Avenida Mercado. Que ele faz a festa. Entendeu? Então é isso. Tem que ser pensado melhor o futebol nesses nossos times aqui do Rio Grande do Sul. Tá bom? Sobre o jogo do Inter, eu não vi... mas eu escutei, então é isso que eu tirei disso que eu escutei, pelo menos. Então tá, o Polaco lá diz o seguinte, semelhança do Inter e São Paulo é a falta de elenco. Valério, antes do teu comentário, Valério, diz aqui o seguinte, a irrigação da grama sintética garante a manutenção térmica do campo sintético, solucionando o problema de temperatura. Com o local sendo resfriado pela água, a solução se torna completa. Mas o interessante é que isso se aplica até mesmo a campos mais antigos. E aí tem outras opiniões aqui sobre molhar grama sintética, mas então já tem aí um parecer, né? Mas daí já é 5 horas e o sol nem está tão alto assim, né, seu Léo? Mas o calor, né? O calor influi. Claro que não, mas é realmente mais quente. Eu já joguei em grama sintética. É bem mais quente. É a temperatura influi. Vamos lá, Valério. Pois é, mas eu queria saber para onde vai essa água, né? Ela escoa rapidamente, segundo eles ali. É. Tá bom. Sim, então, tem sistema de drenagem, né? Isso. E será que essa borracha molhada não fica mais escorregadia? Pois é, também. Sim. Pode. Eu acho que sim, com certeza. Sobre a questão da zaga ali do Inter, eu concordo com o Léo, né? O Moledo hoje realmente era um temor colocar o Moledo e perder ele para o resto da temporada. O gramado sintético, ele acho que ainda não foi comprovado totalmente de que não causa mais lesões, assim, principalmente o Moledo que está voltando agora, ele não deve ter ainda os tendões totalmente recuperados, né? Porque ele teve uma lesão muito séria de joelho, depois teve outra, então acho que não era o caso mesmo do Moledo jogar. E eu acho que também não foi muito por isso que o Inter perdeu, embora
eu acho que o segundo gol foi uma falha da zaga ali que congelou. Mas, enfim, problemas de marcação, né? Não, o jogador do Palmeiras chutou sozinho, ele não foi combatido, ele não chutou prensado, ele não... congelado, a zaga congelada mesmo, se vocês olharem o lance, principalmente naquela imagem de trás do gol, assim, ela mostra toda a zaga ali, né, congelada, e o jogador do Palmeiras batendo sozinho. Então ali a zaga marcou a bola, e quando tu marca a bola, já era, né? Tu tem que marcar o jogador, não adianta. O atacante, se não for marcado, a bola vai chegar nele. Eu discordo um pouquinho do Polaco ali, que o Inter e São Paulo não têm elenco, tá? Eu acho que o elenco do Inter eu acho melhor do que o do São Paulo. O problema é que o Inter tem uma série de jogadores lesionados, principalmente em posições chaves ali, né? Por exemplo, lateral direita, né? O Inter tem o Bustos machucado e vendeu o Heitor. Tem o René machucado e vendeu o Moisés. Então ele ficou sem o primeiro e o segundo. E isso é um problema. O Tauan Lara, eu vou discordar um pouquinho. Hoje eu achei que ele... faltou empenho ao Tauan Lara, tá? Se ele não botar na cabeça que ele tem que correr, eu achei ele meio assim molenga, meio moloide, meio lento. Ele não pode confundir tranquilidade com lentidão. O jogador pode ser dinâmico e ser tranquilo. O Tauan me pareceu esse tipo de jogador, tá? Se ele manter esse tipo de comportamento, ele não vai prosperar no futebol. Futebol exige muito mais dinamismo. Tomou muitas bolas nas costas por demorar para virar o corpo para buscar lá o jogador. Embora ele pegou o Scarpa ali pela frente, que é um jogador muito ágil, né? O Tauan vai ter que aprender bastante ainda e não vai ser titular, né? O titular vai ser o René. Mas o que, que a gente vem criticando é o seguinte, é que o Tauan ele já poderia vir aprendendo se ele tivesse sido colocado lá atrás do time. Então, lá no Campeonato Gaúcho, é que o Tauan era para ter iniciado a sua participação no time principal do Inter. E não assim. O cara entrou agora, imagina, jogar lá no Allianz contra o Palmeiras. Jogou há poucos dias aqui também uma partida de fogueira. É isso que é a nossa crítica, né? O jogador jovem, tu tem que colocar lá no laboratório, lá no Campeonato Gaúcho, para testar, para botar, para dar ritmo, né? Mesma coisa o Estevão. O Estevão, na primeira e segunda partida aí, ele tremeu. Agora que ele vinha se recuperando. Hoje era um jogo bom para ele entrar no segundo tempo, mas ainda não está bem recuperado do Covid, né? Não viajou. Para mim, o Maurício entrou também muito moloide hoje. Ele não entrou no ritmo do Alemão, por exemplo. O Alemão entrou em 360 e o Maurício entrou em 110. E isso prejudicou um pouco. Mas só é o fato de mudar o esquema de três volantes, né? Isso já melhorou o time do Inter. Esse negócio de jogar ali com Gabriel e Johnny não dá certo. Por quê? Porque ele empurra o Edenilson lá para a extrema direita quando ele faz isso. Porque ele faz assim, ó. Gabriel, Johnny, Pena, e aí joga o Edenilson lá na extrema direita. E aí ele ficou sem saber para onde ir, porque ali já estava o Pedro Henrique e o Wanderson na esquerda. Então dá para jogar com os dois extremas ali, Pedro Henrique e Wanderson? Dá. Mas no esquema que o Grêmio joga, com Biel e Ferreirinha. Tendo um centroavante lá no meio, mesmo com os dois extremas. Então, Biel e Ferreirinha, Diego Souza. Poderia jogar com o Pedro Henrique e Wanderson? Poderia, mas sem abrir mão do centroavante. Então, o Alemão tinha, sim, que ter iniciado o jogo. Primeiro, porque ele tem capacidade, força física, né, para romper ali com os zagueiros do Palmeiras, que são fortes e experientes. Ele ia prender os zagueiros do Palmeiras. Olha onde é que estava o Gustavo Gomes lá fazendo gol no primeiro tempo lá, porque ele não tinha quem marcar. Ele não tinha centroavante para marcar. Os laterais do Palmeiras marcavam, um marcava o Wanderson, o outro marcava o Pedro Henrique, e a zaga do Palmeiras estava solta. Não tinha um armador no time do Inter hoje.
Então, os volantes do Palmeiras também jogavam livre. O Danilo jogou livre. Então, armou muito mal o time do Inter hoje, o Mano, né? Estruturalmente e na escolha dos nomes. Armou mal o time. Não tinha muita alternativa para lateral direito, senão o mercado. Não tinha. É. Mas o Inter também é culpado disso, porque liberou o Lucas Mazetti para o Brasil de Pelotas. Nem sei se está jogando aí, Léo, no Brasil de Pelotas, ou se é reserva lá. Não vi. É, pois é. Mas era um lateral direito que fez um bom campeonato sub-20 e poderia estar aí subindo, já que ele vendeu o Tobias, né, lá para a Europa, que esse sim era o lateral que era para ser o lateral de muitos anos aí do Inter. O Inter precisou de dinheiro, mandou embora. Poderia, então, o Lucas Mazetti estar jogando hoje, não improvisar o mercado. O mercado não tem velocidade. O que, que fez o treinador do Palmeiras? Jogou o Dudu ali. O Dudu deitou e rolou em cima do mercado, porque o mercado não tem velocidade. Ele tem imposição, então ele tem que jogar na zaga. E não pode ser o último zagueiro também, ele tem que ser o zagueiro da caça. O Dudu se divertiu hoje, se divertiu, passava como queria. E quase fez gol, inclusive, né? Acabou não fazendo gol, mas quase fez gol. Driblando, cortando o mercado. Não sei se não era um jogo para o Bosquilha, tá? Não sei. Acho que o Bosquilha entraria melhor do que o Maurício. Ele é mais armador que o Maurício. O Maurício, não sei, eu não consegui definir bem ainda qual é a posição do Maurício. Não sei se vocês conseguiram. Mas eu ainda não defini bem onde é que joga o Maurício. Qual é a posição do Maurício. Né? Se nesse esquema do Mano, por exemplo, o Maurício tem espaço. Acho que não. Extrema direita, mas acho que não tem espaço. É, não tem espaço, né? Então, hoje, o alemão tem que ser titular do Inter de qualquer jeito. O Inter nunca jogou bem sem centroavante. Todas as vezes que improvisou o David ali, o Inter não foi bem, porque não é centroavante. Ele cai para o lado, ele sai da área, ele não preocupa zagueiro, ele não tromba com zagueiro, ele não pula com zagueiro. A segunda bola nunca é do Inter. E quando tem o alemão ali, ele pula, ele tem imposição, ele disputa a bola não sai redonda de trás e nem nos rebotes o jogador do Palmeiras não sai armando já, porque sempre tinha a presença do alemão. Além de ter hoje feito uma jogada de alta técnica, né? Ele fez uma jogada que, olha, de raríssima qualidade, né? Driblou e uma coisa interessante, né? Ele foi caçado, mas preferiu não cair. E eu gosto desse jogador. Eu gosto desse tipo de jogador que é caçado, mas prefere não cair. Ele prefere seguir em direção ao gol. E foi um lance, aquele que ele chutou no poste, né? Foi exatamente assim. Ele foi caçado, mas ele desequilibrou e seguiu na corrida, né? E porque isso rompe linha. Se ele cai ali no meio do campo, vai iniciar uma nova jogada, vai iniciar uma jogada em que o Palmeiras já está postado. Então, eu gosto desse tipo de jogador. O Pedro Henrique é bem assim também, o Wanderson é assim, o Ferreirinha é assim, o Biel é assim. São jogadores que preferem não cair e seguir jogando. Cebolinha é assim, né? O Neymar já não é. O Neymar, por exemplo, se tocou no Neymar, ele tá no chão. Ele prefere cair, né, e sofrer a falta do que seguir uma jogada. O Ronaldinho Nazário era assim. Ele preferia não cair. O maior deles foi Pelé. Pelé era assim. Mas assim, no futebol mais atual, né, o Ronaldinho Nazário, né, ele preferia não cair. Os caras caçavam, ele seguia. Então, tem que ter esse tipo de jogador. O Diego Souza. O Diego Souza, ele prefere não cair e seguir na jogada. Né? Então, esse tipo de jogador é importante, porque ele acaba sendo a surpresa para a zaga adversária. Ele rompe linhas, ele entra e ficou quantos para trás nessa jogada do alemão. Né? E poderia, mesmo que ele não chutasse, poderia ter proporcionado uma tabela ali. E o Léo falou bem, ele vem tabelando, ele vem dando assistência, ele tem já duas assistências no Campeonato Brasileiro, tem 4 gols no Campeonato Brasileiro e pouca minutagem. O alemão, acho que tem que dar sequência para ele, tem que aprimorar algumas coisas nele, claro que tem. Ele é um jogador que veio do interior, ele não foi treinado por grandes profissionais, né? Ele era do Avaí, depois ele veio para o Novo Hamburgo,
Então ele precisa de aprimoramento. Não dá para exigir dele que ele seja um jogador pronto. Não é. Ele não é um cara que veio da Europa, por exemplo, Wesley Moraes. Esse eu tenho que exigir. O cara esteve na Europa, ele tem que vir para cá, tem que vir pronto. O alemão não. Então tem que ter paciência com o alemão. Eu concordo com vocês, tem um pouco de ranço ali, um pouco de preconceito, né? Da onde ele veio, né? Até a própria imprensa, né? Ela meio que critica, assim. O Inter tem que comprar centroavante, o Inter tem que contratar centroavante, sempre desdenhando e desprezando do alemão. Acho que o Inter tem que ir atrás de centroavante, sim, mas não por não ter o alemão. É porque não tem reserva. Não tem reserva. Né? O Cadorini não mostrou. Infelizmente, não mostrou. É o outro que... E é por isso que eu gosto de falar depois que o jogador tem sequência, tem oportunidades, né? O Cadorini teve as suas oportunidades aí e não mostrou, não conseguiu mostrar futebol suficiente. Aí vai ficar para trás, não adianta. E o Mano já disse, né, que quer um centroavante e tem que contratar mesmo um centroavante. Só que agora não precisa ser um centroavante assim, ó, o titular. O titular tem que ser o alemão. Yeah. Deixa o alemão, dá confiança para ele, ensina ele, né? E porque de repente ele tinha deslumbrado mesmo, né? O cara fez 3 gols numa partida lá e tal, e isso deslumbra. Me lembra o alemão, seu Valério? O Jael era um jogador assim, ó, meio que brucutu, como eles dizem, né? Brucutu, mas tinha lampejos de jogadas que ele fazia, que culminava em gol. Eu lembro que o Grêmio estava atrás de centroavante, foi lá no Sport buscar o André, e toda a imprensa falava: o André vem para ser o titular do Grêmio aqui. Chegou o André aqui e não tirou o Jael no primeiro momento. Depois, sim, teimosia, não sei da direção, ou do Renato, acabou sendo o André. Mas Jael, vontade, tudo isso. Vamos no Brasil, presidente. Me perdoa, Valério, mas eu sou obrigado a interpor aí o que o Walter falou. O alemão não é brucutu. O alemão é um jogador... Não, eu discordo, também. Não, mas, é um jogador que tem qualidade... Eu quis falar não. Assim, de vontade, de força, de... É, mas só que o alemão tem qualidade. O alemão, tu vê que ele tem um toque. É. Bom na ele bola, tem mais qualidade que o Jael. Claro, tem mais qualidade. Olha só hoje, por exemplo, o que ele fez? Ele meteu com o pé direito no travessão e fez um golaço com o pé esquerdo. Então vocês não lembram o passe de ombro que o Jael deu para um dos gols. Não, mas tu só lembra não. Esse, Lando. Não, tem vários. Eu acho que o Jael foi importante para o Grêmio. O Jael foi importante para o Grêmio. Só que eu acho que o alemão tem mais qualidade do que o Jael. Tá? Eu acho, né? E até mais novo, tem tempo para aprofundar. Não foi gol do Brasil, foi gol do Aparecidense, ou seja. Sim. Gol do Aparecidense já faz tempo de impedimento, completo impedimento do rapaz do Aparecidense, e o juiz deu o gol. Olha aí, ó. O recado da Zenilda aí, Léo. Ô, Zenilda, boa noite. Boa noite, Zenilda. Grande beijo. Beijo para vocês, para o Moacir, para todo mundo aí. O Paulo Renato Rosa, boa noite, Valério e amigos. Boa noite, Paulo. Boa noite, abraço. Paulo. Os dois alemão têm que estar no jogo, o time anda. Os dois alemão, ele deve estar se referindo ao Pedro Henrique também. Pedro Henrique. Eu não sei. Mas, Valério, dá licença, só uma sugestão. O Inter está atrás de um lateral direito, né? É isso, né? É para reserva, né? Porque o titular é Bustos, né? Tá, não, tudo bem. Mas eu te pergunto, te recordas aquele lateral direito do Ipiranga de 29 anos? Por que, que o Inter não traz aquele camarada? É verdade. Para reserva, eu vou te contar. Eu não sei, de repente o empresário dele não era bom, né? Bom, já pensou? Pelo amor de Deus. É. Dá muito bem. Mas, o que vai se fazer?
É, não é, tá certo. É o Gedeilson, né? Gedeilson. Isso, Gedeilson, exatamente. Do Ipiranga. Nem 29 anos ele tem. Não sei se permanece no Ipiranga ou não, mas... Não, está no Ipiranga. Parece que está no Ipiranga ainda. Continua no Ipiranga? Pois é. É, então continua. Não deveria parece ser... Parece que continua no Ipiranga. É. Outro lateral, se não me engano, era do Caxias, lateral direito Ivan. Não sei se era direito ou esquerdo, mas o Ivan, o lateral do Caxias, também é um lateral que eu acho que a dupla deixou pois de... Pois é, eu não sei, rapaz. Eles rateiam, não sei lá, se não tem interesse, eu não sei lá. É, hoje também, assim, ó, eu acho que o Wanderson foi precipitado, a inclusão dele, não deveria sair jogando, deveria ter entrado, né, aos poucos. No segundo tempo. É, e engraçado que para uns vale essa estratégia aí, né? Ah, o jogador está voltando de lesão, tem que entrar no segundo tempo. E para outros, não. Então, realmente, o Inter vem sentindo falta também do Alan Patrick, espero que se recupere. Ah, mais. Também. Vem sentindo falta do Tyson, que é um substituto. Caiu o teu celular aí um pouco demais, ou seja, nós estamos te perdendo aí. Tá. Perdão. Aí, isso. Tá. É, então, o Inter também tem sentido falta desses jogadores, né? O Tyson, o Alan Patrick. Sim, porque aquilo ali, o exemplo é um... É, porque ele dá oportunidade naqueles, né, lançamentos, tudo, e sim, aí então facilita para os atacantes. E oferece alternativas de mudança. Exatamente. Né? Que hoje o Mano não tinha muita gente. Hoje, para o meio ali, o Mano tinha o Bosquila e o Maurício. É. E para a extrema. É complicado, ali, hoje foi complicado. E para a extrema. Terminou o jogo, gente. Terminou o jogo 2-1 para o Aparecidense. Mas, aí, né? Ó, então, tá feia a coisa. É. E o Gedeilson continua no Ipiranga, inclusive aqui. Continua? Continua, diz que foi. Onde é que está aqui? Foi importante, voltou a ser fundamental para uma vitória do Ipiranga na Série C. Continua lá. É. O Alex Melo. É. Torcedor do Fluminense aí, ó. Germán Cano é o artilheiro do campeonato com 12 gols. É, olha isso. Ó. Não é Hulk, não é nada, é Germán Cano. É. Mas o Pedro vem aí, hein? O Pedro tem se destacado. Hoje chegou um momento lá que, claro, o Flamengo estava jogando contra o Avaí e por isso jogou com Pedro, Gabigol e Cebolinha em determinado momento. Olha só, né? Que qualidade. Que coisa, né? Mas não sei se contra outros times ele joga com essa escalação, não sei não, hein? Mas o Dorival é ousado, né? É atrevido. O Dorival achou um lugar, ele achou um jeito de jogar Pedro e o Gabigol, que são os dois melhores centroavantes que o Brasil tem. Exatamente, ele achou... exatamente. E isso é uma coisa assim que... Mérito do Dorival, né? Mérito do Dorival. Porque nunca jogavam juntos, né, Gabriel e Pedro. Claro que pela lesão do Bruno Henrique também, né? Tem isso. Mas olha só, né? Hoje, por exemplo, o Flamengo entrou ali com o meio de campo, o Diego, o Diegão aquele, né? O veteraninho já. Everton Ribeiro, o Gomes, o Arrascaeta, Gabriel e Pedro. É só, né? E aí depois entrou o Everton Cebolinha. Ixi. E foi a estreia hoje do Vidal, né? O lateral direito. A estreia do Vidal hoje. Oi, vai dar problema para o Brasil de Pelotas lá. O que, que houve? Fechou o pau entre os jogadores lá na entrada do túnel e os torcedores arrebentaram o portão lá e entraram tudo no gramado. Brasil vai para a Série D, gente. Brasil vai para a Série D. Não era o momento de se perder ainda, né? Porque vai ter tem mais jogos, né? Ainda aí, né? Não, mas tem três rodadas a mais, essas gente. Não tem mais. Tem três, mas teria que ganhar três. Teria que ganhar as três, né? Pois é. Bom, e com relação ao goleiro do Internacional, né, a gente não pode deixar de falar, né, o nosso goleiro, ele vem deixando a desejar. O Inter não pode ter um goleiro que faz milagres e falha.
Claro que hoje a falha não chegou a comprometer, porque o jogador estava impedido e o Léo até acha que não estava. Eu acho que não estava também. É, não, eu fico com a tecnologia, tá? Mas se não desse, ninguém ia reclamar, né? Então, e ele falhou, foi um erro técnico, espalmou para frente, não pode. É, e a zaga é também. Isso aí. E outra coisa, a zaga tem que acompanhar o rebote. Né? Não, é um lance de falta. Poderia a bola ter batido na trave, poderia ter, sei lá eu, de alguma forma ter dado outro tipo de rebote, né? Então a zaga dormiu, acho que a zaga do Inter hoje dormiu. Não foi bem a zaga do Inter em determinados momentos do jogo, tá? Em momentos pontuais, assim. No geral, ela foi bem, marcou bem o ataque do Palmeiras e tal, né? Não houve muitas chances, assim, para o Palmeiras pelo miolo. As jogadas do Palmeiras todas eram pelos lados, porque sabia que ali estavam as falhas do Inter. O Scarpa jogou muito pela direita e o Dudu pela esquerda, nas costas do Pedro, do Tauan Lara, e em cima da lentidão do mercado. Mas pelo miolo não foi muito o problema do Internacional. Mas a zaga dormiu em lances cruciais. Nesse rebote em que o jogador fez o gol e no segundo gol também. A zaga falhou, né? Tá, segundo gol foi... A zaga congelada, completamente congelada. Completamente. Hoje não tenho a imagem aqui para colocar para vocês, porque a internet não está muito boa. Senão eu colocaria aqui a imagem do lance do segundo gol do Palmeiras. Eu cheguei a dizer lá no grupo lá, que foi um crime, né? Não que tenha sido injusto o resultado para o Palmeiras, tá? Porque o Palmeiras eu acho que produziu mais do que o Inter no somatório. Mas pelo segundo tempo, por ter conseguido o empate da maneira como conseguiu, e pelos gols perdidos, porque o Maurício depois perdeu um gol também. Bah, o Maurício também foi impressionante. E o Pedro Henrique, eu acho que também perdeu um, né? O Pedro Henrique também perdeu um gol e mais o chute no poste. Então o Inter também perdeu gols ali no segundo tempo. E eu vou ficar com essa opinião, assim, de que no primeiro tempo o Palmeiras foi infinitamente superior que o Inter, que o Inter, né? E no segundo tempo eu acho que o Inter foi superior. Não foi infinitamente superior, mas foi superior ao Palmeiras. E ao ter conseguido o empate, me pareceu assim um crime ele tomar aquele gol da maneira como tomou. Mas não é que foi injusto, tá? A derrota não foi injusta, o Mano errou, e por ter errado, pagou o preço de tomar esse 2x1. Pagou o tributo. É verdade, Valério. Isso. Não, eu concordo plenamente, não foi injusto, até porque o Palmeiras teve duas cabeçadas no poste, aí respondendo ao Edson Terterola lá do início do programa, que o Inter está com sorte, está sem sorte. Não, o Inter não tem competência para fazer gol. O Maurício hoje não foi falta de sorte ele errar aquele gol, foi falta de competência de fazer, né? Porque era ele o goleiro, então não é problema de sorte. E nós tivemos sorte com duas bolas cabeceados no travessão, no nosso travessão lá pelo... Sobre essas duas bolas, Léo, sobre essas duas bolas, inclusive, eu quero dizer que foi quase em cima do gol e o nosso goleiro não sai. É, exatamente. Foi e aí tu olha o goleiro do Palmeiras, ele não deixa ninguém cabecear dentro da área, porque ele sai com tudo, entendeu? Ele sai atropelando. Mas aí eu pergunto, Valério e presidente, e o preparador de goleiros, hein? O que que faz? Pois é. Pois olha, nós tínhamos, eu não sei se foi mandado embora naquela leva que eles mandaram, nós tínhamos um dos melhores preparadores de goleiro do Brasil. E acho que não está mais, porque... Como é o nome dele? Não é o mesmo nível de goleiros aí do que... Não. Caiu muito. Não me recordo o nome dele. Mas aí, voltando ao que eu estava terminando, nós não temos falta de sorte, é falta de competência. Os gols que nós erramos, claro, foi falta de sorte a porrada do alemão na trave, claro que foi falta de sorte.
mas nós levamos duas na trave, então tivemos sorte. No somatório. E falta de competência para fazer alguns gols, como o do Maurício, que foi incompetente para largar aquela bola em cima do goleiro. Tinha todo o gol aberto, botar por cima, botar para o lado direito, botar do lado esquerdo. E ele exatamente. Em cima do goleiro. Então, aí não tem nada a ver com sorte. Falar, presidente, em competência, eu estava assistindo Botafogo e Atlético Paranaense. Que golaço o cara do Botafogo fez. A defesa ficou naquela confusão toda e ele só tinha o ângulo do lado esquerdo. Ele pegou e, ó, pá, bem no ângulo, assim, ó. Coisa mais linda o gol. O cara, olha, ele teve um raciocínio tão rápido, que foi, inclusive, Valério, bom, não pode, porque a tua internet está meio ruim, mas, olha, foi um golaço espetacular. O cara, assim, aquela confusão na área, tudo, a bola veio para ele, ele só dominou, e, ó, o único lugarzinho que tinha era lá, ó, porque a zaga estava toda aqui, ó. E o cara colocou lá no onde a pomba dorme. Impressionante. E é isso aí. Aí é que entra a competência, né, presidente? E hoje era um jogo fundamental, né, seu Sejanes? Se ganhasse hoje, estaria... Três pontos do líder? Claro, três pontos do líder. Estaria em segundo lugar. É... Mas agora com a distância... Não, acho que não, presidente. O Inter está... O Inter está com 30. Ah, não. Com não, 30? Não. Atlético está com 34, parece. Ou não, Corinthians. Não. Estaria em quarto lugar, quarto lugar. Mas estaria dentro do contexto. Lugar do América Mineiro. Estaria a 3 pontos do Palmeiras. Olha o caminho do Brasil de Pelotas aí para escapar. Pega o Floresta agora, domingo que vem, fora de casa. Depois pega o Confiança em casa, que é praticamente confronto direto. E, por último, vai jogar fora com Vitória da Bahia. Então, acho que o Brasil não escapa. Não escapa. Então, tá. Então, é isso aí, gente. 10 Muito horas bem, todas. Presidente. Vamos encerrar o nosso papo de boteco. Hoje, nós conseguimos chegar na Série A dentro da programação da LatinaSat, lá, né? Pelo menos grande parte da Série A, nós conseguimos chegar dentro da programação da rede LatinaSat. Coisa boa. Então, é o seguinte, Sejanes, suas considerações finais? Muito bem. Então, boa noite, Valério, boa noite, meu presidente, boa noite, Walter, boa noite a todos os nossos ouvintes que participaram conosco de mais um Papo de Boteco. Então, que nós tenhamos uma ótima semana com o Senhor no coração. Amém. Perfeito, muito legal. Walter Araújo. Então, tá, gente, dando um destaque final. Dando um destaque final para a vitória do... Eu não sei o que o senhor falou, seu Léo. Que deu o porquinho. Ah, tá aqui, ó. A minha... Que deu o moranguinho. Não é porquinho. É uma porquinha. Não, e o moranguinho? Essa porquinha aqui, ó. Moranguinho tá aqui. Ah. Essa porquinha aqui é da minha filha. Sabe aquelas crianças que tem um paninho, um negocinho que fica abraçando, que dorme com ela, que leva para onde? Ela não tinha nascido ainda e já tinha essa porquinha aqui. Não compreendo. Mas, gente. Deixa ele, presidente. Quero dar um destaque lá, tá? Espero que o Juventude se recupere, mesmo sendo um dos meus rebaixados, que a gente deixou fora aí, os rebaixados, as alterações, tá? Rapaz, eu acho que eu até, Walter, com a tua licença, semana que vem. Eu andei tirando umas folhas, eu acho que eu tirei os rebaixados, rapaz.
Não, tô falando, cara. Então vai ficar os mesmos. Eu sei que o seu Léo botou o Inter. Eu botei Juventude, botei Avaí. Ah, eu não me lembro o que eu coloquei. Não. Eu tô te falando sério, rapaz. Procura aí, traz semana que vem isso aí, ó, pra gente. Não, mas eu sabe o que é, Valério? Eu fiz uma limpeza aqui em folha, tinha risco e tal. Sinceramente, rapaz, bomba. Mas isso aí é culpa do arcaico. O homem em plena era do computador, ele anota no caderno ainda. E não bota no computador. Não, para um pouquinho. Olha aqui, ó, tá vendo? Por isso que perdeu. Vocês estão fazendo injustiça comigo. Casualmente, achou. Eu virei uma folha aqui, ó. E achou. Está aqui, ó. O Walter. É. Ó, Juventude, Curitiba, América Mineira e Avaí. Isso. Vai mudar, Walter? Valério, Goiás, América Mineira. Gente, só um pouquinho. Vai mudar, Walter? Não, vamos deixar para mudar semana que vem, senão vai se estender isso. Muito. Então, tá. Juventude e Santos. Muito bem. Eu, Sejanes. Não, quem é que eu disse? Quem é que eu falei, ô Sejanes? Valério, Goiás, América Mineiro, Juventude e Santos. Eu coloquei Juventude, Coritiba, Atlético Paranaense e Santos. O presidente, Juventude, Inter, Coritiba e Santos. Pá! Claro que eu. Eu vou guardar a folha aqui, ó. Vou guardar junto com essa. Guarda para semana que vem. Semana que vem nós organizamos. Eu botei o Inter como protesto, porque se nós não mudássemos de treinador, nós estaríamos na zona de rebaixamento. Exatamente. Com o Medina, né, presidente? Com o Medina, né? É, com o Medina. Isso eu expliquei lá. E eu nem estava no programa, então não era para valer isso. E foi um dos programas mais felizes, meu. Meu presidente botando o time dele na série. Mas eu, coisa, eu sério. Não estava no programa. Walter, teu boa noite, Walter. Tá, gente. E destacando, então, o Juventude lá, né? Que ganhou hoje do Ceará uma boa vitória, porque o Ceará foi um time que ganhou, se não me engano, até do Corinthians, se não me engano. Ganhou de Corinthians, ganhou Palmeiras, não sei. Eu sei que o Ceará fez uns crimezinhos aí, e o Juventude hoje conseguiu ganhar, né? Que legal, espero que o Juventude aí emende umas vitórias aí para sair dessa zona da degola. Não quero acertar o Juventude, quero que o Juventude permaneça na Série A o ano que vem, tá bem? No mais que todos, né, agradecer a presença de vocês aí que ficaram aí conosco até o final aí da nossa live, pessoal que nos escuta nos streaming aí pelas rádios no Brasil inteiro, né, pela nossa Rádio Santa Isabel. Um grande abraço, tenham todos uma semana abençoada e até domingo que vem, terça-feira, tem o nosso Grêmio de novo aí, né? Vamos torcer para que o Grêmio continue essa sequência boa aí de resultados. Perfeito. Valério Santa Helena Cordeiro. O Broda diz lá, né? Perfeito, Valério. O alemão tem o perfil do jogador gaúcho, raça e garra. Isso. Pois é, né? Exatamente, né? A gente concorda, hein? A gente concorda. Mas é isso, então. Bom final. No meio da semana, o que, que nós temos? Só a Copa do Brasil, né? Só não, e o Grêmio? O Grêmio joga também. O Grêmio joga no meio da semana? Quando ele é que joga? Terça-feira. Não, acho que. Contra quem, Val? Contra Chapecoense. Contra quem? Chapecoense. Contra quem? Chapecoense. Ah, lá. Tá. Só se estou enganado, gente. Eu escutei. Só se estou enganado. Já vamos ver aqui. Já vamos ver aqui. Mas Copa do Brasil, com certeza. Vamos ver aqui. Grêmio, próxima rodada. É só abrir. Chapecoense, fora. Terça-feira. Dia? Terça-feira. Terça-feira. Então tá bom. É isso então, um bom final de domingo, uma boa semana a todos, até domingo que vem, e ou em edição extraordinária aí que a gente tem, né? E não esqueçam que a partir de meio-dia, uma hora, duas horas da tarde, amanhã já deve ter aí
o nosso programa no YouTube. Inscreve YouTube. Lá no canal, clica no curtir, ativa o sininho das notificações, se inscreve lá, a gente está precisando... Né, eu já estou inscrito, Valério. Certo, certo, certo. Eu já estou inscrito. No mínimo nós aqui, né? No mínimo. É. No mínimo quatro tem que ter, né? Não, tem cinco. Mas... Comigo foi cinco. Não, estou dizendo, no mínimo nós quatro tem que ter. Né? Não, tem mais. Tem mais? Tem mais. Tem mais. Bom, tem mais. Mas a gente quer mais. Mas nós temos que visualizar também e compartilhar para que os outros visualizem. Mas é o que eu estou fazendo, meu presidente. Eu assisti isso aí. Isso aí, semana. Eu assisti para ver se a gente consegue isso. Fazer ao vivo. Atingir a meta. Pelo... Isso aí. Isso então, aí. Tá, Valério, aí. É isso aí. Passar a informação feito. Lá para o Broda para encerrar, né? Isso. Então, boa noite, que eu vou tomar um comprimidinho, porque sabe como é que é? Eu estou meio vai, com a... Filho. Tá? Vai, filho. Uma boa noite a todos, fique com Deus. Boa noite, Sérgio. Gente, boa noite, então. Muito obrigado pela companhia de vocês até agora. Um beijo no coração. E a gente volta domingo que vem, se Deus quiser e Ele há de querer. Ok. Amém. Saindo do estúdio... Lá do Celso Broda. Já saiu, eu vou encerrar aqui no YouTube, no Facebook e YouTube também, né?